Pode começar? Claro. Soltou nós? Estamos online, ao vivo? Depois de um atrasinho técnico? Ao vivo online? Olha lá, não é vivo? Ouvi uma voz, hein? Oh. Boa noite, família. Sejam muito bem-vindos a mais um Rapcast, quarta-feira. Boa noite, Rapcasters, meus lindos. Eis que ele está de volta. Sim. E estamos com o nosso convidado do dia... Luquinhas, Lucas Fonseca, Lucas da Respect. Salve, salve, família. Obrigado pelo convite. É nóis, mano. Imenso prazer estar com vocês aqui, na casa mais braba de Campinas. É. Já e sabe. Vamos que vamos. Ô, tamo atrasado um pouquinho aí, família. Tivemos uns problemas técnicos. Mas já pra começar aí, já pra gente só avisar, né, o que tá acontecendo no dia de hoje também. Esse foi um dos motivos da gente demorar um pouquinho. Estávamos elaborando uma estratégia aqui, né? Família, é o seguinte... Em francês, estratégie. Estratégie. Luquinha soltou a boa aí para ajudar a gente a bater 1.000 inscritos no canal do Rapcast. Então é o seguinte, para quem estiver assistindo esse vídeo até dia 20 de novembro, e você foi inscrito no canal, se você não é inscrito ainda, você já se inscreve. Se você já for inscrito, tira um print, você pode apresentar esse print tanto lá na Respect ou mandar no Instagram do Rapcast. A gente vai encaminhar para eles lá e marcar a gente aí, bater uma foto, tirar um print, colocar no seu Instagram, marcar o Rapcast, marcar a Respect, marcar o Lucas, fechou? Que vai tá rolando aí 10% de desconto na loja Respect. Até dia 20 agora desse mês. E quando bater 1.000, cadê? Quando bater 1.000, mostra lá pra eles. Toma. Quando nós batermos 1.000 inscritos, se batermos hoje, isso aqui vai ter um sorteio amanhã de um cartão presente de 150. Não, 750 reais. Hoje, vai. 750? 750 inscritos. Se bater 750, amanhã nós fazemos um sorteio de 150 reais. Pronto. Ah, é. Esquece. É isso. Enquanto nossa, bater 1.000, nós faz outra coisa. Outra, bater 1.000, nós dobra isso aí. Fechou. É foi... Aí, ó, família. Nós não temos uma meta, já dizia a Dilma, né? É. Já dizia a Dilma, a nós não temos é uma meta. Mas quando nós chegar nessa meta, nós dobra ela. Entendeu? Pegou a visão, é isso. Porque 25% de 30% é quase 25% de 30%. Né, companheiro? Entendeu? Não, tá com bastante gente. É isso. Vamos, vamos. Mano, porra, 13, bom. Primeiramente, muito obrigado por você ter colado. Satisfação aí te receber. Prazer todo meu, mano. Estamos aí fazendo uma coleta agora, mais recente, mas eu já conheço a marca há um tempo, eu falei de sim, você, né? Sim, sim. Satisfação. Mano, quero que você se apresente aí, quem é o Lucas, o seu corre, de onde que você é, sua idade, o que você quiser falar, mano. Agora o espaço é seu. Sem hora pra sair. Sem hora. Quanto um bacete de 750, né? Não sai daqui. Então, todo mundo... 15 horas de... vai ficar aqui, enquanto não der 750. 750 pra amanhã ter sorteio de cartão presente na Respect, olha. Mano, tem uma galera aqui animada? Tem uma galerinha aí já. Aí, ó, marcha. Fica à vontade, mano. Mano, primeiramente, obrigado aí pelo convite, de verdade. É nóis. Maicão já... Pra quem não sabe também, o Maicão, sabe a arte lá da favela, lá da quebrada, lá na loja? É do homem aí, ó. Entendeu, família? Muito obrigado. Todo mundo tá indo lá fazer selfie. Tá, depois... bastante. Nossa, começou aí gente lá, do nada. Nós não, eu não vim comprar hoje, só vim tirar uma selfie. É no provador, você falou, né, Boi? No provador? É mesmo, tá no provador. Faz fila pra usar só aquele provador. Não, fora os vendedores lá, Biel, os caras, só faz selfie lá. Pô, muito obrigado, meus irmãos, tá fortalecendo aí. Eu vi que esse dia o Biel, ele postou, mas a hora que eu vi já tinha... Tinha sumido. Agora o fundo lá é oficial. O fundo é oficial. Não, trocamos que... até as luzes brancas lá pra ficar mais da hora. Da hora, eu vou terminar lá. Não, vou terminar. É, lógico. Vai fazer, vai ficar um. Lógico que você vai terminar. Vai ficar um negocinho. Já estou te convocando, um vai vivo. Ficar um negocinho cremoso. Eu nem terminei a parte que já tá lá, nem tá. E a galera já tá indo lá, então. Você vai ver, vou fazer uns negocinhos. Vou terminar do outro lado, hein? Surpresa. Não, naquele lá ainda vai ter uns detalhezinhos, né? Quem quiser ver mais, parece na loja. Aparece lá pra gastar os seus 10% de desconto. Tá vendo? E já tira a selfie no grafitão. Tudo do visão, família. É o combo, filho. Combo Felicidade 019.
Mas é isso, mano. Primeiramente, obrigado aí pelo convite mano. Uma vez. Cara, resumidamente, eu já fui em outros podcasts e eu pergunto antes, mano, a fundo, resumido ou... Mano, aqui não tem, tá aqui, tipo assim, né? Vamos conversar. Trampa com os caras, com os cara Julião, teve um do Julião, fui assistindo, falei, nossa, os caras vão até... Não, mano, você vai dando as aberturas, você for dando, nós já vai perguntando. Vambora. Afundando. Vambora. Eu gosto disso, mano. Pô, nada ensaiado. Não. Vambora. Marcha. Mano, primeiramente aí, eu fiz uma... Convoquei a galera aí, né, pra assistir, porque tem muita gente... Durante a semana, quando... Há 10 dias atrás, que eu já sabia que eu ia vir, tipo... Semanal, eu recebo uns directs, tá ligado? Uhum. De uma galera que tá começando com marca. E eu gosto de ajudar, entendeu? Sempre deixei isso bem claro. Só que eu ajudo, tipo assim, no meu tempo, no meu limite. Então, eu já meio que falei pra galera vir, assistir, até mesmo tirar dúvida aí na live. Porque, tipo, Sim. Às vezes a ajuda do cara, ele pode estar ajudando uma outra dúvida de outro cara, entendeu? Sim. Então, eu falei, mano, quarta-feira eu vou estar lá, tal. Se vocês quiserem, vocês perguntam lá também. Então, assim, vou bem detalhadamente. Às vezes, se a galera tiver uma dúvida também, vai perguntando. Sim, é isso, família. Mas... Ó, já aproveita, já vou pegar esse gancho. Já manda as perguntas, vai deixando aí que no final a gente vai ler todas aí. Se o Maicon não pisar no fio... Não vou nem levantar. Tá? Mentira, vou ter que levantar ali. Só põe ali já. Abre lá embaixo, Bruno, por favor. E, mano, é isso. Vamos lá, resumidamente. Eu sou morador de Campinas. Nasci ali no Costa mesmo. Costa Silva. Sou lá até hoje. Tive uma leve passagem ali por Hortolândia, ali São Sebastião, quando meus coroas saiu do Costa, mas 5 anos depois eu voltei já. Mas eu sou nascido e criado ali mesmo. Cria ali do Costa Silva mesmo. Então até a galera às vezes até associa, tipo assim, às vezes a galera, pô, você conhece o Luquinha? Pô, o cara tá lá no bairro do outro lado, porque o cara tava de respeito, e o cara, você conhece o Luquinha? Eu falei, conhece por quê? Não, você tá de respeito. Então criou essa conexão, já sabe que a marca é de lá, tá ligado? Muito da hora. Então, mano, eu nasci ali, fui criado ali, fui casado. Eu fui buscar minha mulher lá em Maringá. Ela é de lá. Lá de Maringá. Mas ela me conheceu também, ela tirando foto pra marca. É mesmo? Mandei mensagem pra ela, tipo assim, eu queria convidar você e tal. Isso, sei lá, 7 anos atrás. 6 anos quando tava começando. Aí ela veio, tirou foto. E aí, lógico, não teve nada assim no primeiro encontro, nada. Mas, tipo, o fotógrafo não foi. E aí ela tinha, o pai dela morava aqui, e tipo, mano, eu precisava, falei, velho, a mina, marquei com a mina, e, mano, eu preciso de um fotógrafo, e o cara falou que não ia, sabe o que eu fiz? Eu peguei a câmera, nossa, a mina é mó gata, velho, o quê? Eu vou tirar. Vou eu mesmo, esquece. Aí eu peguei a câmera que eu tinha, Marcão, nossa, foi tudo bem então, surgiu um imprevisto aí e tal, mas tem problema se eu tirar? Tem um problema se eu tirar. Pode falar, hein, mano. Tem um problema se eu tirar e tal. Aí eu peguei a câmera e fui tirar, mano. Fui tirar a foto dela, tá ligado? Aí ficou, mano. Aí ele criou uma amizade. E aí eu tirei as fotos do torto, as fotos. Aí até hoje. Aí foi eu, aí os caras não. O fotógrafo não tinha aparecido. Eu que tirei mesmo as fotos dela. Aí depois disso nós criamos uma amizade. Ficou conversando sempre. Ela lá em Paraná, eu aqui em Campinas, aí o pai dela morava aqui, aí quando ela vinha ver o pai dela, nós se via e tal, aí enfim, depois nós se conheceu mais. Você ficar com ela a primeira vez foi uma cota, foi, aí, que demorou, ela voltou pra lá, né? Demorou um ano quase. Depois que nós ficou a primeira vez, nós ficou amigo, depois que nós ficou a primeira vez, aí que nós ficou, aí começou a se conhecer mais, tal, não, aí começamos a namorar, aí nós ficou namorando uns 2 anos, Aí eu gastava uns quase 2 por mês, mano, de viagem, de passagem. Sim, aí ia pra lá na direita. 15 dias. É. Às vezes tinha 10 dia. Porque ela morava lá e eu morava aqui. E aí ela pegou e mudou pra cá, mano. Começou a morar com o pai dela, tá ligado? Mudou pra cá. E já economizava, né? E aí se aproximamos mais, mano. Se aproximamos mais, noivamos, casamos, já faz. Vai fazer. Ano que vem vai fazer 4 anos que eu tô casado. Que da hora, mano. E namoramos 2, 3 quase. É isso. Da hora. Enfim.
Então, resumidamente, é isso. De tipo como, assim, de onde eu sou. Como que começou essa parada, tipo, sou na moda mesmo? Desde moleque, você já gostava de se vestir bem? Pá? Sim, mano. Tipo assim, começou mesmo nesse desejo. Na verdade, assim, eu sempre falo. É, a ideia, assim, da Respect, muita gente não sabe, tá ligado? Mas, tipo assim, mano, nós, chega, sei lá, chega 16, 17 anos, a mãe já fala, mano, não vai arrumar nada. Tipo, a mãe, preciso de grana. Hoje em dia, não tá tanto assim, mas antes, às vezes a mãe segurava mais as pontas, tá ligado? Hoje a mãe já bota, mano, bota o cria, mano, ou 16, já tem uma pá de frila aí com 16, 15, antes não tinha, mano. Então, aí, tipo assim, eu gostava de me vestir bem, tá ligado? Sempre combinando, tá ligado? E aí, mano, tipo assim, na escola, assim, eu sempre fui mais... Vamos supor, eu gostava de andar combinando. Tipo, o boné tinha que combinar com o boot, o boné tinha que combinar com a berma, tá ligado? Uhum. Eu já tinha meio esse unimim, tá ligado? Uhum. Aí, eu não gostava muito de igual. Ah, maluco, era a sensação boot tal. Aí eu falei, ah, não quero diferente, quero coloridão. Não, dá pra ver no meu boot, coloridão. Aí eu gosto bem um bagulho diferente. Enfim, aí surgiu, eu já tinha isso em mim, tá ligado? Esse desejo de, pô, saída diferenciado. Porém, as marcas que eu queria ter, mano, não tinha condição de ter, tá ligado? Agora, né, trocou ideia esse dia na loja. Mano, eu gostava de Umbongo. Umbongo que era, na época, era que tinha aquelas... Corta-vento das estrelas. É, das estrelas. Aqueles de campeonato, aqueles Umbongo, camisa de campeonato. Ô, cara, eu tinha aquela lá, era relíquia pra mim. Porque foi a minha primeira que eu comprei de marca mesmo, assim. Nossa, eu guardava sete também. Chaves. Eu tive uma, se eu falar pra você, como que eu perdi? Não, eu tinha uma branca. A branca corta-vento? É. Eu tinha uma, paguei, mano, 300 reais, você é louco. Mano, quem olhava isso aí, parça, na época, é louco. Os caras, nossa, minha, mano, a jaqueta 300. Na manga, staff, isso, mano, que aí assim nas costas, Umbongo grandão, essa era isso que eu tinha. Tanto que eu fiquei com uma preta, mano, ela chegou a ficar cinza, mano, eu não dava embora, mano. A minha rasgou, é uma briga. Nossa. E aí foi a primeira que eu tive conquista. Aí, pra eu ter essa peita, mano, eu precisei trampar e, tipo, ter minha grana pra eu ter, tá ligado? Sim. Só que antes disso eu comprava VLCS, violações, né, você trampou lá. Meu primeiro emprego registrado. Hot Point, Outdress, tá ligado? E na época, pô, pra mim já era mal com... Antiqueda, Walking Antiqueda, mano, Antiqueda, velho. Olha, essas marcas que nem tem, não nem sei. Nem tem mais. Já era. Não, nem Hot Point não tem mais. Hot Point não tem. Não tem mesmo, né? Que a Antiqueda vendia no Hotpoint, a Okidok vendia. Okidok tinha... Tinha a WG também vendia. WG, mano. Nossa, eu tinha tudo essa porra. Mano. E era uma marca assim, surf acessível. Era um surf acessível. Era Galo, Osberma. É, ali, Galo, isso mesmo, isso mesmo. Aí já uma peita da Umbongo era 109, 110. É, Nico Boco também era. Nico Boco, parça. Era isso aí, tudo na nossa época, essa parada. Isso foi o que me inspirou, tá ligado? E tipo assim, mano, porra, quando que eu vou poder tomar um bongo? Comprar sempre um bongo? Não, puta, vou ter que ralar. Aí, beleza, aí comecei a comprar umas coisas. Só que aí eu via, mano, que tipo assim, pô, mas eu vou gastar meu salário na época, né? Pô, isso, essas mesmo. É, tinha várias. Tinha e várias aí, mano, tipo assim, nossa, eu comecei a dar valor de tipo assim, pô, vou ter que... Eu gosto dessas peitas, tá ligado? E, pô, eu queria ter bastante. Pô, não tenho condição. Vou comprar um Umbongo de 3 meses, por causa do meu primeiro trampo, né? Sim. Meu primeiro trampo foi no kart. Trampei no kart. Qual do kart? Dom Pedro. Dom Pedro, quando abriu. Antes de abrir, parça, eu fui o segundo funcionário contratado. Eu passava piche lá na... Piche pra... do bagulho mesmo. Não tinha... Os pneus, nós que amarrava, nós que amarrou todos. Caralho. Chegava aqui, nossa, com a marca assim, faz tempo, hein? Ô, mano. E eu ia depois direto, nós ia do rolê do kart, nós ia pro rolezinho que tinha lá no Dom Pedro, cheirando gasolina, viado. Minha DD. É, parça. E nós ia. Enfim, aí foi meu primeiro trampo. Então, mano, aí eu comecei a pegar na minha cabeça, tipo assim, pô, como que... Eu já tinha esse negócio de, tipo, pô, vou ter... Só vou poder sempre ter um bom quando eu tiver condição, quando eu tiver bem financeiramente, tá ligado? Aí depois eu comecei a pegar gosto dessa parada mais pra frente, pô, de uma Supreme, de uma Baby, de uma Kiff, tá ligado? Mas tipo, aí isso aí você já foi mais, tipo, que ano? É. Você já começou... Não, aí que deu a ideia? Tipo assim, eu comecei a ver marcas na internet. Eu nem vou citar o nome da marca hoje, que tipo, me inspirou, que foi, que me revoltou. Hoje os caras também, os caras faliu. Tipo, eu cresci... Ficamos maior que os caras aqui em Campinas, tanto de seguidor, de, tipo assim, de audiência, assim. Sim.
Mas o cara era de Sampa. Eu comprava uma marca de Sampa e eu revendi, eu comecei a usar pros caras. Então, como eu conhecia bastante gente, a galera começou a perguntar, pô, da hora essa peita aí, de onde é? Eu falei, não, de uma marca lá de Sampa lá. Pô, da hora, mano. E como eu comprava muito, eu recebia cupom de desconto no e-mail. Ó, Lucas, você ganhou, sua próxima como você ganhou 30%, 20%. E aí, pro nego que perguntava pra mim de onde que era, eu falava, mano, se quiser eu pego pra você. Só que no site tava valor cheio, eu mostrava pro cara, aplicava meu cupom e ganhava uma grana. Então, eu chegava a peita, eu entregava pro cara, no preço cheio, só que o 30% eu aplicava o meu código e economizava pra comprar mais peita da própria marca pra mim, tá ligado? E aí, mano, o que eu fiz? Quando eu fiz isso com umas 6, 7 pessoas, de os caras, eu vendi porque o bagulho tava em mim, falei, mano, você quer saber? Eu vou ligar pros caras, vou falar que eu sou revendedor dos caras, pra os caras me dar uma, vender o bagulho em atacado. Aí, mano, aí começou aí. Eu me frustrei, porque eu liguei pros caras, falei, firmeza, mano? Tá, então, mano, eu tô vendendo peita pra vocês aqui. Não, antes disso, eu peguei, tirei print e postei tudo no... Fiz um catálogo e deixei em duas barbearias. Por conta própria, tá ligado? Eu falei, mano, o Corey e o Joabel lá. Falei, mano, se alguém quiser, mano, a reserva que eu venho aqui, eu ia lá toda semana e fazia o pedido no site e entregar pro cara. E aí eu fiz isso. Aí eu liguei pros caras, falei, mano, tô sendo revendedor seus, queria que vocês vendessem atacado pra mim e tal. Os caras falaram, você tem empresa? Falei, não. Você tem CNPJ? Falei, não. Você tem loja física? Falei, não. Mas como que você quer vender nossos produtos, tá ligado? Eu falei, não, mano, mas eu tô vendendo, vocês nem sabem. Eu já fiz vários pedidos, baixa, puxa meus pedidos aí. Não, mas se você não tem nada disso, você não pode revender nossos produtos. Eu falei, é mesmo? Demorou. Aí saí, fiquei louco. E isso foi a minha motivação, porque eu fiquei... Tava ajudando os caras, sem os caras saber, vendendo pros caras, fazendo a marca dos caras, nem mim, conhecendo uma parte de gente, então eu vendia pros caras, esse cara falou, não. Eu falei, demorou. Aí eu peguei o que eu fiz, fui pra Sampa, fiz um estudo, tanto que os caras nem existem mais, tá ligado? Fiz um estudo, peguei, levantei o preço, e mano, na época os caras cobravam as peitas, era 99, 89, 100, e eu pagava pelo design do bagulho, e eu achava da hora, querendo ou não, tipo assim, hoje eu não falo mais caro, eu aprendi muito isso, não tem essa de caro, tá ligado? Na vida é assim, mano. No momento eu não tenho condição de pagar. Sim. Mas tudo tem seu preço. Entendeu? Muita gente não sabe. Então, antes eu falava que era caro, mas eu não sabia o porquê. Aí eu fui atrás do preço de custo, irmão. Falei, o quê? É isso um preço de custo da peita? Nossa, os caras estão tendo margem disso e disso e disso. Os caras estão tendo essa margem? E tô vendendo pros caras. Falei, mano, vou fazer um lote aqui. Eu gostava muito do Tupac, do Tupac, do Notorious Big, do Michael Jackson. Escolhi uma estampa no Google. Fui no Google, digitei lá, já Tupac. Fiz uma estampa do cara. Sem saber nada de direito de imagem. Hoje eu já aprendi muito isso. Uhum. Peguei, mandei a foto. Fui lá na... Fui lá na Galeria do Rock. Falei, não, a gente faz pra você aqui e tal. Fiz lá. Peguei 20 peças. Tem gente que tem até hoje essa peita. Falando, vala pros caras ainda, guarda, que vai valer dinheiro, sei lá, na frente. Eu já vi essa é uma peita. Que ele tá assim, ó. Já vi. Eu acho que sua mina deve ter uma nas antigas. É que eu fiz uma reposição. Não, acho que ela não tem. Enfim. Nossa, a Débora tem várias. É. Do bagulho da Respect já tem uma porra. Ela tem bastante. Porque antes de se conhecer, ela já se comprava lá. Comprava. Então, ela enfim. Ela ganhou um sorteio também. Ganhou. Acho que cara de Milão, mano. R$1.000, mano. Pra Milão, comprar lá? Foi. Ela ganhou. Ano passado ainda até. Foi, acho 2 anos atrás. Mano, ela tem uns baratos até hoje. Tem uns baratos da hora lá. Enfim, aí eu fiz as peitas, ficou pronto, mano. Aí quando ficou pronto, eu coloquei em mim, tá ligado? Aí o que aconteceu? Os caras perguntou, mano, é daquela marca lá? Eu falei, não, é minha. É mesmo? E aí eu já não vendia a margem dos caras. Os caras cobravam 99, 100, mano. Eu falei, mano, 40 conto, 35 é nóis. Que eu nem tinha esse know-how ainda, tá ligado? Esse conhecimento. Aí, os caras, peguei e comecei a vender. Mano, aí eu vendi 20 peita em 7 dias. Rapidão, mano. Rapidão. E aí fiz outro lote. No que eu fui fazer a reposição, eu já fiz do Notorious Big. Fiz 40. Eu vendi 40 em mais ou menos 40 dias, quase um mês e meio.
Eu falei, caramba, mano. Porque eu colocava barato, num preço acessível, porque eu não tinha empresa, não tinha nada. Eu falei, mano, o bagulho tá vendendo, mano. Aí comecei a pegar uma parte de gente que eu curtia de estampa e fui mandando fazer, mano. Eu fiz umas 80. A hora que eu fiz umas 80, mano, eu falei, mano, bagulho nem preciso criar um nome pra se criar, tá ligado? Até então nem tinha nome. Nada. Marca do Luquinha. Isso, porque, mano, tipo, só tinha lá, porque eu queria fazer, curtia, eu vi que deu uma grana pra mim, aí eu fiz o Bola de Neve, mano. Nem tudo que entrava, eu pegava e fazia, dobrava. Porque, sei lá, na época, Peter era 18 conto, 20 conto. Hoje nem é mais. Mas você trampava nessa época, você tava trampando trampava, ainda? Trampava, tinha meu trampo. Eu fiz faculdade de logística, então eu trampava numa multinacional, comecei no operacional, fui subindo de cargo. E aí tinha meu trampo, normal. Depois fui largar meu trampo, na janela não ia chegar lá. Mas aí eu vendi, mano. Comecei aí, vendi 80, aí a galera começou a chamar eu na goma, tá ligado? Ei, mano, vim comprar as peitas, tá? O que que tá vendendo peita? Falei, mano, vou criar uma marca, tá ligado? Aí comecei a pesquisar, mano. Primeiro fiz uma pesquisa aí de uns 30 dias, nome. Do nada, tipo assim, do nada, o nome Respect até, ele veio de uma revista que tem nos Estados Unidos, que era os rappers mais respeitados no mundo. Mas a revista é antiga, não existe mais também. Só que tinha várias capas de revista que escrevia Respect. Aí tinha o Tupac, tinha o Notorious, tinha todos os caras respeitados mundialmente. Aí a ideia da marca em si, ela criou por causa disso. Respect. Só ia piar ali estampa dos rappers respeitados no mundo inteiro. Aí, mesmo assim, dos rappers, eu saí já dos ícones mundiais. Então, eu tirei os rappers e fui pro ícones mundiais. Porque depois teve Mary Moore, Bob Marley, essas paradas. Então, o início dela e o tema dela foi esse. Respect. Entendi. Só vai piar a estampa de negro respeitado no mundo inteiro. Tanto que ela fez do Martin Luther King, fez de uma pá de negro. Chave. Na hora também, de soltar uma do Marighella, hein? Sim. Oh, os caras falam até hoje. Os caras, quem mais? Uns caras pedem Sabota. Sabota. Pô, os caras pedem. Só que aí eu já fui aprendendo também, tipo assim, agora bagulho de Sabota, direitos autorais, mano, você tem que, tipo assim, tem que fazer o que você fez aí, né? Tava trocando ideia. Eu mando pra você a foto, você vai rabiscar ela toda em cima e você me devolve com o seu direito. É. Hoje é assim, tá? Sim. Antes, Juvena, vixi, pingava colar. E hoje em si eu vejo muita marca fazer isso, tá ligado? Às vezes eu tento dar um toque, mas às vezes eu acho que o cara vai achar sair da mob off. É. Processo monstro. Exato. Só que eu fui alertado depois de uns três anos ainda. Três anos. E fazia. Só que o bagulho não tinha dado bom, entendeu? Eu tava fazendo. Deixa pra autorar. Mas depois que eu registrei, aí que eu comecei a me preocupar. Preocupei, falei o quê? Fazer os bagulhos certinho. Aí, né, começou a ter o esquema de alteração de imagem. Pegava, às vezes, tipo, tinha uma irmã normal, aí, né, colocava um óculos nela, porque você tampa o olho, na nossa, assim, para negócio de marca, você tá tampando mais de 70% da identidade da pessoa, tá ligado? Então, isso judicialmente, futuramente, você não, até o cara, não, mas quem garante? Ah, mas é ela. Ah, mas tô tampando o olho. Por isso que, às vezes, você vê muita marca que tem uma faixinha escrita, por causa disso. O negro já conhece. Enfim, aí eu criei o nome, criar o logo, no que eu criei o logo, mano, eu fiz uma peita só do logo, mas as estampas. Aí o que aconteceu? Fiz um lote de 100 peças, 4 estampas de 20 cada e mais 20 do logo. A do logo saiu primeiro do que todas. Você que desenhou o logo? Eu que desenhei. Pus o arco, pus o hominho, pus o nome embaixo. E lógico, antes que eu criar o logo, eu fiz essa pesquisa, não tinha Respect em São Paulo, no mundo ainda com o nome Respect. Mano, é essa aqui. Não, primeiro eu tinha. Era Respeito. Só que Respeito eu achei muito chucrão, tá ligado? Muito anormal. E eu queria um nome que pegasse, que ficasse na boca, um nome chiclete. Então eu já avisei futuramente, pô, se der certo, quero que fique no nome. Então hoje você pronuncia Respect, mas galera, nós mesmo, quebrado, Respect, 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 acabou. Falar a roupa da Respect já era. Era falar isso. Então assim, aí criou desse jeito. Como saiu a peita do logo rapidão, eu já fiquei em alerta. Pô, a galera começou a pedir e não tinha patenteado. Falei, pô, aí eu fiz uma peita branca com o logo com preto, depois eu fiz uma reposição de 40 peças com a peita preta com o logo branco. Na peita preta, mano, saiu mais rápido que a branca. E aí a galera, o que aconteceu?
comecei a postar nas redes sociais, mano. Meu primeiro cara famoso que eu falei, o cara me chamou, o Laranjinha. Do Acerola. Cidade de Deus. Darlan Cunha. Darlan Cunha. Ele me chamou pedindo a peita, parça. E ele pediu a do Lô. Ele falou, mano, manda do logo também, que o logo é monstro. No que ele falou isso, deu um alerta em mim, mano. Falou assim, mano. O bagulho chegou lá no Rio. É, o cara quer. Foi longe. Chegou no Rio. O cara curtiu o logo. A peita do logo tá saindo horrores. Eu vou patentear essa parada aqui. Entendeu? Só que patentear na época, mano, é 2 contos. Ainda é. É 2 contos. Puro pra uma aposta, 2.000 pra quem tá começando hoje, é muito, mano. Eu falei, pô, é tanto. Só pra você que... registrar a marca. Exato. Aí eu não tinha limite, tinha essa grana. Cheguei na minha coroa, falei, mano, empresta o dinheiro. Pretende? Não, não tem esse dinheiro, mas o que você vai fazer? Ai, você vai patentear um negócio que você nem sabe se vai dar certo. Mas eu sou assim, mano, só vou saber depois que acontecer. Se não tentar, não vai saber se vai dar certo. É, porque senão, né? Eu fico matutando esse bagulho. Também, mano. Eu pago tipo assim, eu vou dormindo. Putz, e se eu, fiz, se eu tivesse feito, tá ligado? Se não der certo, eu sei que não deu certo. É. Eu odeio esse bagulho do tipo assim, mano. E se, tá ligado? Mano? Sim, mano. E se? Fala isso pra minha mulher e pros caras direto lá. E se? Pô, mano, faz, mano. Se. Só vai saber se deu certo. Deu errado, mano. Aprende, faz de novo. Ou, tipo, ah, foi uma experiência e fé, tá ligado? Exato, exato. Enfim, aí ela emprestou o cartão, mano, parcelei lá em 10 vezes. E aí o bagulho saiu depois de 5 anos só. Porque ele fica 5 anos, você pode atuar durante 5 anos. Aí fica protegido, né? Ninguém mais pode utilizar. Aí nesse tempo pode aparecer outras pessoas. Uhum. Tanto que em cima de mim, mano, ela falou ainda, em cima de mim só tinha nada mais nada menos que Havaianas. Tem até hoje. Como assim? Em cima, assim, do nome por completo, Respecte, tinha Havaianas, Alpargatas. Então os caras comprou esse nome, só que os caras não usam. O cara tem grana, deixa aí, um dia não usa. Só que aí saiu porque não era no mesmo segmento. Ah, tá. Entendeu? Então aí só no meu segmento tinha só eu. Aí saiu depois de 5 anos, aí veio um certificadão bonitão. Aí eu já dei entrada esse ano em outra classe, que são várias classes, né? Tipo, você tem que registrar a marca para você vender comercial o produto, é um registro. Se você quiser vender franquia, é outro registro. Se você quiser vender internacional, é outra fita. E tudo você paga, mano. 2,5. Enfim. Caralho. É, só dinheiro que voa. Então. Bem complicadinho. É. Porém, mano, puta proteção. Sim, também. Caralho, tipo, assim, sim. É um dinheiro que te dá uma segurança. Que te, não acho que nem só questão de segurança. Te dá um, agrega um valor. Sim. Sua marca, tá ligado, mano? Você tá um bagulho protegido. Exato. Tipo, é, não é, é... Como fala? Informal. Sim. Se tornou uma coisa profissional. E outra, tá, pelo menos pra mim, mano, me dava tranquilidade de trampar, tá ligado? Pô, vou fazer o bagulho virar, tá virando, aí quando eu chegar lá, é pá. Tá ligado? Não. Aí hoje tem mais de 2 classes já registradas, tanto pra comércio, tanto pra loja, tanto pra franquia. Já. Então hoje tá tranquilo. Então meio que foi esse, tipo, o processo de como de criar, que bombou, mano. Tal. Aí o Darlan, enfim, voltando. Aí o Darlan Cunha me chamou. Quando ele me chamou, eu mandei pra ele, mano. Nem acreditei que ele tinha me chamado. Aí ele postou. E aí outros famosos começaram a me chamar também. Porque na época não tinha essa parada de... Ai, permuta, hoje os caras cobram, tá ligado? Isso foi em 2016. A marca, quem não sabe, que foi criada em 2014. Faz 7 anos. Cara, eu comecei a produzir em 2014. É, 7 anos. 7 anos de história. 7 years. Então, aí só que ela foi dar o boom mesmo, que ficar na boca da galera faz uns 2 anos e meio, mais ou menos, 3 anos. Então, aí teve toda essa trajetória. Aí ele me chamou, mano, aí que ele postou, e, mano, eu mandava 3 pecinhas, os caras tava bom. Hoje em dia você tem que mandar 10, pô, nego, o cara cobra. Manda tênis, é bag, é boné, é 200 camisas, 12 shorts. E lá ainda, se o cara quiser, ele posta. Uma moeda ainda. É, pede, hoje pede, mano. Hoje pede. Enfim. Aí outros famosos também começaram a chamar, mano. Aí chamou, mano, Tati Zak, MC Mirella, nem era o que era hoje. MC Mirella chamou eu, que tinha 200 mil seguidores na época. Tati Zak não tinha nem 1 milhão. E aí, chamava, aí eu mandava, tá de saco que eu mandei, mano. MC Bela, não sei se vocês conhecem, hoje sumiu também. A Bela, também. Mulher do Fiote. É, ela mesmo. Foi uma das primeiras. Tem foto que ela respeita com todas.
Então essa galera foi começando a mandar, mano. Mandei, e ela repostava, e ela foi crescendo, organicamente. Não. Nunca nós fez um tráfego pago, assim, pra seguidor, essas paradas, né? Nunca fez. E aí foi crescendo. Aí gerava venda no site, aí a Tati Sá que vinha pra Campinas, aí ia no camarim, entregava bagulho pra ela, aí ela pegava no show. Quem levantar a mão mais alta, né, vai sortear um kit da Respect. E aí foi... todo mundo que vinha pra Campinas, aí a MC Bela vinha pra Campinas com o Fiote, aí entregava também. Começou, mano, aí virou uma bola de neve. Então, hoje em si, hoje é importante esse negócio de estar com os influencers, tá ligado? Pra caralho. Mas o jeito que tornou essa máfia hoje, não sei se é nem certo falar máfia, mano, mas hoje qualquer... não tem mais esse lance de, pô, vamos fortalecer. É raro. Aquele... é, mano. É difícil. Tipo assim, o cara quer ganhar grana, lógico. Pô, é meu trampo e tal, mas pô, você pode. Pô, tava escutando um podcast esse dia da Prove, o Léo Picon e a Tata lá, mano, os caras iam no camarim entregar pro Neymar, pro Thiaguinho, ia entregar mesmo, não tinha essa. Tá bom, você vai me dar conta pra postar. E a Prove começou também, em 2014. Sim. Entendeu? Só que os caras iam botar a cara mesmo no camarim, mano, aí posta. Eu comprei um boné da Prove Florido quando o Neymar postou em Ibiza com Florido, eu comprei, mano. Só porque ele postou, tá ligado? Então, aí era assim antes. Hoje, talvez, as marcas tenham dificuldade, até os empreendedores, mano, de crescer, porque tudo se cobra. Tudo, não tem uma coleta. Exato. É um barato que nós, tipo, fala assim, até nós estamos fazendo, tipo, a coleta, mano. Sim. Você tem que fazer, mano, tipo, querendo ou não. Depois de você, tem uma pessoa que está querendo vir também, mano, o que te custa, tá ligado? É, pô, a sua imagem da hora, mano. Então, mas cobra da Coca-Cola. Isso, mano. Cobra da marca grande, mano. Às vezes, mano, eu acho que eu sou muito assim, mas não troca ideia direto, né? Pensa muito igual, mano. E tipo assim, pô, mano, você vai mesmo sangrar o moleque, mano. Tá começando agora, tá ligado? Entendeu? Porque às vezes muito eu nem falo muito de, putz, tem nego que os caras pedem umas dicas e tal, mano. Eu dou assim, andando no carro, eu falo, mano, faz isso. Mas também tem dica que eu, pô, o cara me pede um fornecedor monstro que eu tive que viajar pra ir, eu dou pro cara de mão beijar. Pô, não é assim também, entendeu? Sim. Aí eu passo um outro fornecedor pro cara. Tanto que hoje eu comecei a prestar consultoria. Tem nego que quer que, mano, me dá conhecimento e tal, tal. Falei, não, vamos agendar, tudo certinho. Sim. Que, mano, não entrego o bagulho meia boca pro cara, eu entrego inteiro, mano. Uhum. Mano, tá aqui, mano, você vai lá, você faz isso, você faz aquilo. E aí eu meio que dou caminho também pro cara falar assim, ó, mano, não vai por aqui, eu vim por aqui, tomei um pau, fiz isso, não fiz isso, faz aquilo, faz... Sim. Entendeu? É, essa é a passagem de conhecimento. Exato, né? Exato. Que é o preço, né, mãe? Tipo, hoje, por isso que eu falei, negócio de caro. Sim. Pô, mano, o bagulho que é eu gastei horror. Exato. O que é caro pra você? Tá. Falo caro direto pro meu vendedor, meu parceiro lá. O que é caro, mano? O que é caro? Tem o valor, que é caro? É tipo assim, o barato é complexo, as pessoas elas acham que, tipo, às vezes o valor tá agregado a uma imagem, ou sei lá. Só que, mano, e o corre que é feito, tá ligado, mano? Exato. Tipo assim, é 7 anos, tipo, sei lá, dá pra nós tirar pra várias coisas, sim, mano. Pô, a pessoa pra fazer aquilo ali, mano, você sabe quanto que a pessoa já gastou, mano? Sim, tipo, mano. Tipo, aí ela tá ali pra, tipo, poder retornar esse dinheiro... Depois de, sei lá, mano, um ano. Exato. Ligado? 2 anos, mano. Exato. Tem tudo, tá tudo dentro do planejamento. É, a pessoa não entende o que o bagulho tem um valor. E outra, mano, vou até dar um exemplo pra você, tipo, parça. É, ano que vem, né, já começa aí, tipo assim, né, vai ter um fornecedor que é o mesmo fornecedor que faz pra Renner. Tá ligado? Tipo, mas eu tive que, mano, você não sabe o que eu fiz, parça, pra acontecer. Pra ir atrás. Tive que perguntar pra um e o outro deu uma brecha, eu ganhei, pá, e tava lá, não falou. Foi falando, fui viajar, puta, consegui. Achei os caras, joguei no Google de madruga, não achava o CNPJ, tive que entrar num site pra achar o CNPJ. Em cima do CNPJ, me mandaram outro contato, que o cara tinha mudado de contato pra um outro contato, cheguei no contato da fábrica, um viado. Tá, e aí? Aí o cara me chama e tal, eu falo, irmão, tá, esse aqui, ó. Então vai lá. Assim também, entendeu? Não é assim também, é. Tá, entendeu? Dato pra ser. Porra, assim, 7 anos, viu? Tô tentando, entendeu? Hoje eu tenho a nossa fábrica, a mesma da Prove, a mesma da Bal, a mesma da Wanted. Sim. É a mesma. Só que cada um, aí a Bal coloca a mesma bag, parça, a mesma bag, tá 200 na Bal. Lá você vai pagar 220, a respeito, 230.
que vem o conceito também de como criou a Respect daquela parada que nós trocou ideia, que é bom nós falar. Sim. A Respect, a ideia da Respect se iniciou no fato da minha história lá, que eu não conseguia comprar um bongo. Eu não conseguia comprar um bongo, porque o bagulho era 110 conto, 120, jaca 300. Como que eu vou comprar? Sim. Aí veio a ideia, pô, se um dia eu tiver uma marca, mano, o bagulho vai ser acessível e o meu retorno eu quero orgânico, eu quero que o marketing seja as pessoas que façam. Entendeu? Okay. Um exemplo, era 20 conto a peita, mano, eu vendia 40. Cruzaço de bagulho de custo de despesa. Mas o bagulho girava tanto, começou a sair da boca da galera, respect, respect. Porra, 40, o nego ia lá e comprava 3. Porra, margem de 60 conto. Já, só que eu voltava para fazer mais. Então, o marketing da Respect no início foi no próprio cliente. Talvez Sim. teve uma época, mano, que se familiarizou assim, mano, tipo, qualquer canto tinha. Qualquer canto. Porque era um bagulho barato e de qualidade. Barato, qualidade assim, perto hoje, não era de qualidade, mas na época Sim. era de qualidade. Hoje já melhorou é. Drasticamente. Mas antes, na época, não era de qualidade, mas era barato. Então, a galera ia, comprava. E hoje, até o conceito da marca ali é esse. Porque, sim, tem produto que eu olho, mano. Porra, na marca X é tal, na marca X é tal. Mas não, peraí. Despesa é tanto, custo da parada é tanto, aluguel do shopping, tananá, funcionário, comissão, porra, vai sobrar isso aqui, margem, da hora. Isso aqui vai ter com essa margem da hora? Beleza, então tá bom. Só que tem nego que pega tudo esses despesas e tal, mano, e joga lá em cima. E eu, Lucas, hoje... Não acho legal porque eu vivi disso. Minha dor de criar o bagulho foi essa. Eu descobri daquela marca de sampa que os caras ganhavam uma margem monstra. Só que hoje eu também sei que às vezes tem uma marca que tem 3 sócios, mano, não tem o que os caras fazer. Os caras vai. Só que tem a marca também que vai. Não, nosso público é os Playba. Então você tem que botar mesmo. Uma peita 150. Sim. Nem precisa citar nome, mas tem marca aí que é peita 150, 160, 170. Tem várias. Várias. 180. E eu respeito, porque tem nego que paga. Por isso que volta a história do caro. Não, não tem essa de caro. Às vezes é maior corre que o cara faz, a marca faz. E tem 3 sócios por trás, 4 sócios por trás, 5 sócios por trás. E a pizza tem que ser dividida. Só que hoje é só eu, mano. Sim. Entendeu? Pô, se é só eu. E eu sei que eu não vou aumentar o valor da marca de zoião. Bom, vou continuar. Por isso que às vezes até, mano, tem nego que fala, mano, viado, sua marca era pra tá, não sei o que tem. Eu sei, mano, mas eu tô no meu processinho. Escadinha. Mas eu acho que é importante, você vai criando, tipo, mano, uma parada consolidada, tipo, você tem um público bem definido, tá ligado? Sim, sim. As marcas, geralmente, elas pecam muito nisso, elas não entendem o público, mano. Tipo assim, ah, ela, por exemplo, eu tenho o meu grupo de amigos. Tá ligado? Geralmente, o nosso público é o nosso grupo de amigos, tá ligado? Sim. Tipo, que é a mesma classe social, é um cara que é business, mano, é muito network, tá ligado? Você querendo ou não, quem foi o cara que começou a comprar suas camisetas no começo? Foi seus amigos. Os próprios amigos. Tá ligado? Uhum. Então é isso, tipo, então você já fala, mano, eu quero atender esses caras, mas eu sei que, tipo assim, não é de 10, mano, vai ser 4 que vai conseguir comprar e 6 não vai, mano. Tipo, se eu jogar lá em cima, tá ligado? Sim. É, então, eu prefiro, tipo, a Rap Lab, nós lançou 120. Mas não é porque nós queríamos cobrar 120, é porque, tipo, era a primeira. É, nós, tipo, criamos todo um negócio de ser, tipo, uma camiseta emblemática, tá ligado? Foi um barato. Aí as outras nós já vai vir, quer vir uma parada mais acessível também pra todo mundo poder comprar. Sim. Mas essa parada de... Você ter o seu público, você entender, você falar, mano, eu sei que, tipo assim, pra mim tá bom, eu ganho até aqui, porque eu atendo o meu público, eles são fiéis a mim, eles vão fazer o boca a boca, eles vão estar fechando com nós, pá. Então, mano, não tem um porquê eu vender hoje, sei lá, sua camiseta é 89? 79? 79, né? Ah, 79, vou, não, vou vender a 130, porque eu só respeito. Mas Sim. será que o seu público vai continuar comprando? Exato. Então, os caras que te ajudou a crescer, Exato. Os caras que te fortaleceu, será que eles vão pagar 130? Então, agora, em cima dessa ideia, tipo assim, vem a parte de valorização, tá ligado? Mano, tu vai criando uma história, vai criando um valor. Aí, a ideia do ano que vem é, tipo assim, mano, eu vou criar, a Ana vai continuar com 79, a Ana vai criar de 99,
É isso. Ela vai criar de 120, mas é com isso, um fio melhor, com uma malha melhor. Com mas uma aí malha. Você é inteligente. Exato. Tipo assim, você não troca o seu público. Sim. Você agrega outro mais público, exato, tá ligado? Exato. Você mantém o que você tem você e atrai o que você isso. tem, você tá atendendo, você não tem. Atende um outro. Porque ainda às vezes eu escuto, mano, ah não, mano, pô, respeito 89. Não, quero mostrar, porque hoje tem isso. Pô, o cara olha, pô, quero uma Supreme, porque o nego vai saber que eu paguei caro. Tem muito, desde tem sempre, muito pra caralho. Entendeu? E aí tem nego, não, mano, eu quero usar um bagulho caro, entendeu? Então, beleza. Só que aí agora, pensando nisso, nesse projeto, ano que vem eu venho com 99, 89, 109, 120, porém eu já com uma malha fio 20, fio 26, fio cotton, essas paradas, tá ligado? Uhum. Que já é uma malha melhor zona, que justifica aquele custo, sim, aquele preço. Então, assim, agora eu vou agregar mais em trazer essa galera... Mas não desfazer da galera. Porque foi essa galera aí, mano, do qualidade e barato que fez o bagulho crescer. Exatamente. Isso eu levo pra mim, mano. Tipo assim, pô, eu vou desfazer essa galera? Jamais. É isso. E hoje o nego começa a crescer, mano. O cara pensa assim. Ah, eu vou pôr. Tem que pensar assim, ó. Pô, vou pôr 100 real, porque os caras lá também botam 100 real o boné. Tipo assim, marca começando agora. Eu já acho. Eu olhando assim, eu acho um absurdo. Não, vou pôr 100 real porque os caras vendem boné a 100 real. Mas tá bom. Que história você tem? O que você já fez? Começou quando? Porque, mano, é difícil você vender uma parada nova por 100 real só porque a marca que tá lá 7, 8, 10 anos já vende a 100 real. Pô, todo ano não aumenta um pouquinho porque os caras... Tem cliente que fala, ô louco, só um bonézinho Dead Hat nosso, tá ligado? 7, 4, 80. E a mesma fábrica, parceiro, às vezes a mesma marca, na mesma fábrica, no mesmo ano, os caras vendem 130, 140. Respeito, mas o cara já quer os playboy. Eu já não, mano, nós é rap, mano, é trap, mas é street. Nós sabe a condição da galera. Sim. Não adianta não meter o louco. É a mesma coisa, né, querer cobrar 30 reais ou 20 reais, uns 15, sim, sei lá, 15 reais na long neck lá na casa Epilab, tipo, assim, mano. Exato. Nosso público não vai atender. Exato. Tá, esse é um bagulho lá. Você vai nas casas hoje, é o preço. É. Não, mas pra nós não é, mano. Sim. Tipo assim, sem maldade. Porque no final das contas, eu, Maico, se eu sair pra um lugar que eu tenho que pagar 15 conto numa long neck, ô, mano, eu vou consumir duas, três, mano. Sim. Tá ligado? Long neck, porque, tipo assim, mano, eu hoje não tenho condição. Tipo, não, não tem condição. Não tô com condição de sair da minha casa. Cerveja tipo assim, pagando 15 conto a long neck. Olha o tempo, o período que a gente vive, parça. Entendeu? Mais tá um ligado? Motivo. Mais um motivo. Mas lembrando, eu não tenho nada contra. Não, nada não, contra. Mas nada contra. Eu tenho, é a minha dor que como eu começo a respect. Então, talvez eu leve isso, vou aprender, talvez, futuramente, a agregar valor, mano, mas uma coisa eu garanto. Você sempre vai ver uma peita em conta lá, pra atingir a galera que não tem condição, que na época eu não tinha. Quando sim, eu não tinha condição. Tipo, pô, é como se é um bongo, na época eu comprasse um bongo, fizesse uma peita. Se, na época, 50 era barato pra nós, né? Falou da. Sim, 50. Antiqueda. Antiguinha tá sus. Não tinha. Ou você é louco que tinha umas nervosas. Olha lá, parceiro. Regata mano, ainda era 70, 80. Olha lá, a regata. Era 80 contas, a regata dá um bongo. É. Campeonato de surf. Então. Ô, louco, mas e os cria? E a galera que não tem condição? Não, aí sabe o que acontece? Aí se endivida. Exato. Ô, mano, eu falei hoje aqui, né, que eu paguei uma dívida no Serasa. Esse cartão de crédito que eu paguei dessa dívida foi por causa disso, mano. Eu era um moleque que... Enroscou eu, o bigode com roupa. É, mano, gastei o torro lá, meu primeiro cartão de crédito, pau, já... Comprei um monte de bagulho que, tipo, eu queria ter, aí eu não sabia porra nenhuma de educação financeira. Tipo, peguei meu cartão, falei, o que? Agora eu vou comprar tudo meus panos, filho. Agora, pá, porque eu quero ter, via ter. Só que, tipo assim, porra, eu não tinha condição, mano, tá ligado? E aí as marcas, quando elas fazem isso, ela até instiga ou cria a se endividar. É um barato que eu tenho esse. Eu tenho essa crítica já há muitos anos, mano. Marca que, tipo, que usa marketing extremamente agressivo, tipo, marcas caras, pá. Extremamente marketing agressivo pra fazer a galera comprar, tá ligado? Cria, às vezes o cara nem volta porque o cara se endividou, mano. Ou o mano vai, eu já não, eu não, mano eu vai não pra comprar isso, uma vez só na loja pra ou nunca mano, mais. Eu já, não vejo, eu já cogitei, parça. Eu já fiz pesquisa de cartão de crédito da Respect, mano. Não, tanto, mano, mas você é louco, não vira, mano. Não, eu sei que não. Hoje eu sei tipo que não. Tipo assim, ó, é um barato que pra hoje mim... Hoje eu sei que não. Eu sou muito contra, mano, o crédito, tá ligado? Uhum. Apesar de eu ser uma pessoa que, tipo assim, pô, um crédito hoje pra mim... O crédito que eu falo, o crédito que dá no Brasil, né?
Que sim, esse crédito que tem aqui não tem mais nenhum outro lugar do mundo. Uhum. Não existe esse bagulho de, tipo, crediário. Esse bagulho só existe no Brasil. Isso não é um bagulho que tem ao redor do mundo. E é um bagulho pra isso mesmo, mano. Porque, tipo assim, você tá falando com uma sociedade que ganha R$1.200 de salário mínimo. Que qual que é o custo pra você morar, mano? Tipo, numa casa minimamente... Ainda mais hoje esses cartãozinhos digital, velho. O cara vai, preenche, o cara já libera 600. Tá ligado? E aí, tipo assim, pô, e aí essas marcas contribuem em parceria até, muitas vezes, com essas empresas de cartão, pá, mano. Pra, tipo, fazer um negócio com a galera, que a galera quer, mano. Sim. O bagulho. Aí vai se endivida, ou tem um mano que começa a roubar. Exato. Porque, mano, quantos menores eu conheço, que nós conheceu aí, tipo, que roubava... Ia pro baile, ostentava os kits, pá, não sei o quê. Tá, e o cara ia, às vezes, até pra roubar, perde, porque, mano, o cara nem tinha condição de comprar. É, mano, mas é isso, tipo, mesmo. A galera começa, vai pra um tráfico, vai, e, tipo... Eu, no meu passado, eu tive isso, mano. Eu, que nem eu falo pros moleques, eu tive vários artigos da Oakley, mano. Vários mesmo, uns raros, pá. Bagulho caro. Mano, eu ganhava R$1.400, aí, mano. De onde que vinha esse dinheiro, parceiro? Exato. Tá ligado? Tipo, eu fazia a minha correria, mano. Um óculos era R$1.400. Tá ligado? Eu tinha, hoje, mano. Hoje deu uma minimizadinha, né? O quê? Tá mais caro? Tá mais caro. Esses aí da época aí é os mais caros. Raridade, esses aí tá 3 conto agora, 3,5. Os Double X da época, os 24K. Então, e na época, tipo assim, mano, eu cheguei a ter na minha casa quase R$15.000 em produto, mano. Tudo dinheiro, tipo, de coisa errada que eu poderia ter, tipo, acontecido um bagulho sério. Uhum. Porque eu queria ter aquele bagulho, mano. Sim. Ou imagina, andava de ônibus. Tênis, meia, calça ou bermuda, camiseta, colete, guarda-chuva, luva, óculos, medusa, mochila, relógio. 20 mil no corpo andando de ônibus, e andava, tá ligado? De busão. É. Mas porque eu me importava em ter aquele bagulho, tá ligado? Tipo, então eu, pra ter às aquilo, vezes era até pra você poder participar um de uma tribo. Social, uhum, né? Porra, a galera tem, mano. Nossa, eu preciso ter. Um parceiro meu, Juan, mano. Não há nem ligo te falar. Tipo, hoje ele mora na Irlanda, até trombei ele lá, quando eu fui. Esse mano, tipo, não ele, né? Mas eu ter sido amigo dele me arrastou muito essa questão de gastar, tá ligado? Porque ele era um moleque, ele tinha uma condição melhor, os coroas dele, pá, ele também trampava. E aí, muitas vezes, eu quis acompanhar, mano. Uhum. Aí, nessa de acompanhar, me endividava. Várias vezes, mano. Vixe, eu falei o valor aqui. Sim. Tá ligado? Exato. Não é brincadeira, eu gastava mesmo, tipo, o moleque queria ter os kits, via os moleques, colava, eu falava, não, também quero. Cartão de crédito tem, foda-se. Pra depois eu vejo como que faz. Exato. E aí, em si, resumidamente, é isso. Tipo, onde a gente parou? Da questão da valorização da marca. É, da valorização da marca, enfim. E aí, tipo, aí eu vendia, como eu não tinha esse know-how, mano, esse conhecimento, 20, pô, pagava 20, vendia 40. Pagava 20, foi 40. Aí, só que eu mesmo fui, eu tinha meu trampo. Vamos à parte do trampo. Eu tinha meu trampo. Aí eu só larguei meu trampo, mano, quando eu vi que eu já tava patenteado, já fazia 3 anos de marca, que eu com 3 anos de marca ainda trampava. Aí eu só larguei o trampo, como mano. Como você tava vendendo? Online, site. Só online? Site no fundo de casa. E quem fazia as entregas? Tudo C. É, correio. Tipo, chegava, saía às vezes 5 horas do trampo, ia direto no mesmo dia e postava, tá ligado? Mas muito mesmo foi a galera do bairro, mano, que ia lá em casa, no fundo da goma, comprar. Ia lá, aí batia lá. E aí eu tinha meu trampo. No que eu batia tinha meu trampo, mano, eu percebi a paixão do negócio tava maior que o meu trampo, porque eu chegava no meu trampo, mano. Aí nessa eu já tinha recebido umas promoção. Tinha a minha mesa, aí eu abria, deixava minimizado o site. Mas as coleções que eu tava desenhando. Eu nem abria, mano, meu e-mail primeiro do trampo. Chegava abrindo o bagulho, tá ligado? Falei, nossa, mano, nossa, eu gosto mesmo. Tipo, aí comecei a deixar o trampo de lado. E aí no próprio PC do trampo eu ficava ali, mano. Fazendo coleção. Hoje, até hoje, toda coleção eu que faço. Ficava fazendo as coleções. Falei, mano, quer saber, mano? Acho que vou meter uma loja. Melhor, vou precisar de dinheiro pra meter uma loja. Só que antes... Pra chegar nesse assunto de eu meter uma loja, eu senti que eu precisava de um espaço, porque como começou a acontecer, velho? Eu tinha um bagulho lá no fundo de casa. Então, vamos supor que eu conheço você e não conheço você. Você conhece ele. Eu conheço você. Então, você, eu vou levar você pra minha casa. E aí, maluquinha, firmeza? Aí, você batia lá, eu abri o portão, meu pai fez um... Cortou, fez uma porta lá no pátio de fora pra ninguém precisar passar por dentro de casa.
Então passava no corredor de casa assim e entrava na salinha que era dentro de casa. Tinha, então, tinha um espaço lá, minha mesa e as araras, os bonés. Aí você ia lá, você experimentava, porra, da hora, aí você ia embora. Aí no rolê ele ia ver a peita, porra, da hora, não, moleque lá, amigo meu, tal, mano. Vamos assim mesmo, nossa, quanto custa? Mano, barato, mas vamos lá. Aí, na próxima você levava ele, só que eu já não conhecia ele, então, mas eu deixava se ele entrar, porque você era amigo dele. Aí vocês dois iam. Aí depois ele vai virar cliente, ele já não ia mais com você. Ele ia sozinho e mais com um amigo dele. Aí e aí começou a piar a gente desconhecida, mano. Tá ligado? Ô, sou amigo do fulano. Sou amigo do suclano. Falou que aqui que vende a respect e tal. E começou a bater na goma, para 7 horas da noite, 8 horas. Às vezes sábado, feriado. Bater na goma. Aqui que vende respect? Desse jeito, mano. Eu falei, irmão, tá vindo muita gente aleatória. Aí eu fiquei com receio. Goma ainda. Trazendo dentro de casa, mano. E é isso. Os caras chegam. Sim, sim. Ah, quero levar tudo, mesmo que o bagulho já tava começando. Não, mas sempre. Não, mas tem uns bet louco. É. Tem uns bet louco. Aí beleza. Eu falei, mano, não vou ficar. Vou começar a tomar esse risco, não. Aí eu fui atrás pra procurar um lugar pra eu abrir. Ter um espaço só. Então, um intuito no lugar não era nem ter um lugar, tipo, uma loja exposta. Aí tinha uma oportunidade lá de eu colocar dentro de uma galeria. Tinha lá, tinha o pai do Bruninho Tomé, que cedeu lá pra mim um espaço, ele abriu uma galeria lá. E aí eu fiz lá no último andar, lá no bairro também, era numa rua aleatória. A rua não tinha movimento. Só que eu só coloquei lá. Então, só de eu ter o espaço, a galera triplicou de ir lá, porque tinha um provador, tinha um espaço, eu coloquei uma sinuca dentro, pra galera ficar lá, um frigobar. Aí a galera já começou a ficar lá. Então aí já tava tranquilo, pô, você entrar aqui, suave, mano, a loja é essa. Sim. Até pro cara lá desconhecido, até o cara chegar lá fazer algum bagulho, tinha galeria, tinha que passar na recepção, mano, né? Então, modo menos mesmo. Mal, entendeu? Aí só com a galeria, mano, isso foi em 2018, abril 2018, em 8 meses, mano, de galeria, eu falei, viado, eu preciso de um lugar agora, porque em 8 meses o bagulho já triplicou meu faturamento, só de eu ter um espacinho. Chave. Mano, eu preciso de um lugar. E eu não queria sair do bairro. E no bairro não tinha. Era na 29 que eu queria. Aí eu fui lá na Paula Bueno. Lá na Paula Bueno. Já fez algum bagulhinho lá? Eu acho que eu já vi um negocinho seu lá. Tem umas mãozinhas minhas lá. Eu acho que esse dia eu li o Maicon lá. Hã? Eu acho que eu li um bagulho. Tem umas tags lá. Eu fiz um lá dia. Lá na frente, né? Fiz 8 rolês num dia na Paula Bueno. Foi lá mãozinha? Fiz mãozinha, fiz tag, fiz uma. Tem nada, mãozinha. Tem um, mano, tem uma lá que é um adesivinho, que é aquele mesmo seu adesivinho. Também tem. É, mano, nesse dia aí foi o dia que nós fomos no Proja lá. Ah. Mano, nesse dia. Eu trombei, sei lá, não foi? Nesse dia eu trombei. Esse dia eu tive insônia, mano, de madrugada, pai, deu 5 horas da manhã, eu tava acordado ainda, tipo, sem sono. Aí eu falei, mano, quer saber, mano? Ia ter um bagulho, tipo, de manhã lá que os caras iam fazer, pintar. Falei, mano, vou levantar. Pai, eu levantei, fui na padaria, busquei um pão, voltei, comi, ranguei, peguei minhas tintas, subi andando até a pista. E aí, depois que eu voltei da Europa já, mano. Assim subi até chegou. A pista, na Santo Dumont. Aí, tipo, isso já era 6 horas da manhã, 6h15, assim, pra da manhã, mano. Ninguém pra rua, subi, já fiz um grafite já esse horário, na beira da Santo Dumont. A mãozinha preta e branca que você fez. Aí catei, fui do outro lado da pista, fiz outro, vim, peguei o busão, desci na rodovia, na prefeitura. Na prefeitura? Desci na prefeitura, mãe. Da prefeitura eu fui andando até Arautos da Paz. É mesmo, velho. Fazendo tag, colando sticker, fazendo bomb. Aí cheguei lá na Arautos, eram as 8h. É que eu passei horas. Lá esse dia e eu vi. Tá lá até hoje. É direto, eu passo lá, eu vejo. Então aí eu fui pra lá, mano. Fui pra Paulo Bueno. Aí mas aonde que você montou a loja? Mano, eu montei ali na frente da Fabril. Mano, é que quando acho que você montou sua loja, eu tava indo embora pra Irlanda. É, 2018. Aí eu fui em outubro de 2018. Acho que por isso que foi. Eu não cheguei a ver essa loja. Foi isso, então. Eu abri lá, mano. Não, ainda lá, não viu. Antes, quando eu abri lá, você já nem tava aqui. Eu abri lá no começo de 19. É, não. Tava. Mas você já tava com roupa sua no shopping vendendo? Já tinha a loja que revendia multimarca. Era self-store. Era self mesmo, né? Self-store. Eu comprei. Foi a primeira vendedora.
Que a primeira loja multimarca que vendeu respect foi a Self Store. Abriu oportunidade também pra mim, eu fui lá, mano, mandei mensagem e tal pros caras. Falei, não, traz aí e tal. Aí os caras abriram a porta pra mim também, deixavam uns boné lá, um aspeto. É, eu falei, o boné que eu comprei, eu tive o boné que eu fui parlando. Não, falo pra todo mundo até hoje. A primeira loja mesmo que acreditou mesmo foi a Self Store. Primeira loja. Self Store falou, mano, não, traz aí. Aí lá a gente viu, eu vi o poder também da marca, da rotatividade. Os caras pediam sempre, tipo, mano, repõe. E aí eu sempre recolocava sempre a reposição. Falei, mano, acho que, mano, tá dando certo. Então, naquela época ali, tipo, eu nem tinha ainda a loja. Aí você tinha comprado lá, né? Sim. Então, aí depois de lá, fui pra Paula Bueno, mano. Fui pra Paula Bueno. Nunca fui pra Paula Bueno, parça. Aí eu vi Tocou mesmo. Aí o bagulho estourou. 2019. Comecinho de 2019? Não. É. Na galeria já tinha dado uma bombada, já. Mas depois da Paula Bueno... Aí foi onde... É porque eu fiquei numa avenida, né, mano? Não, e ali é uma avenida muito movimentada. Muito. Então ali, mano, começava assim, passava 11 linhas. De busão, de busão. Aí os negros já começavam a descer. Tinha um ponto na frente da loja. Porra, mano, firmeza então? Pô, mano. Pô, passei todo dia, viado. Acabei de receber. Pô, vou me dar uma olhada na loja. Aí que começou. Esse cara descia. Dia pagamento, vale. Dia 30, dia 1, dia 15, descia negro. E comprava. Aí eu senti o poder da venda em lugar movimentado. Sim. Aí isso me instigou, mano. Falei, nossa, o bagulho foi um barulho. E aí aproveitei o ponto, pô, coloquei o logo grandão, cheio de dois outdoor. Falei, mano, aí começou a virar. Começou a ficar mais conhecido. Chave. Aí eu tinha ainda o desejo de voltar pro bairro, mano. Que ali, ainda assim, tinha uma galerinha que começou a falar, pô, Luquinha, saiu fora, hein? Falei, ô, louco, né? Aqui é ali, mano. E yeah, aí é pertinho. Ô, velho. 4 quilômetros. Porque, mas tinha muito nego que, mano, era bom pro cara sair da rua, ele ia a pé pra loja. Não, mano, mas não tenho condição de ir lá e tal. Falei, não. Falei, mano, aí eu criei como meta. Primeira oportunidade que tiver, vou abrir uma loja aqui no bairro, só que tem que ser na avenida. E aí... quando eu tava lá na Paula Bueno, mano, surgiu uma oportunidade pra eu abrir ali na 29, onde era onde que eu queria. Onde que é a 29? É a que desce? É a que desce, é onde passa os busão, que vai pro Dom Pedro. Não, mas é a que desce, que tem as praças do lado, assim, pá. É. Ou é a outra que vem da... que vem lá onde no... passa o mesmo busão do Ouro Verde, 210. Não, eu tô ligado, mas aqui tem duas avenidas. Tem uma que ele vem, aí ele dá a volta. Ah, você tá falando da avenida no meio do Costa. Aí ele chega lá... lá na frente, que ele vira pra esquerda pra descer pra dentro do Costa. Sim. Que é uma descida, pá. Sim, é nessa, essa descida. Que é do lado esquerdo, assim, tem várias praças. Cada uma quarteirão tem uma praça. Pá. Esse eu mesmo. Fiz vários grafites nessa rua aí. É? 2009. Vários. Todas, eu acho que todas as praças ali nós tínhamos grafite. É. Era essa avenida mesmo. Aí piou, mano. Pela oportunidade, eu fui pra lá. Aí eu fiquei com duas. Com duas lojas. E você administrando sozinho tudo? Tudo sozinho. Até hoje. Não, hoje, loja, tem uma galerinha, tem a agência, cuida do marketing. Tem a minha esposa também que faz todo o suporte do site. Tem os vendedores. Ela trabalha com você? É, não, ela tem o trampo dela. Ela tentou também trabalhar comigo, mas o estilo dela é mais uma grife assim, outro outra identidade, outro estilo. Aí ela voltou a trampar com o que ela gostava. E ela curte make também, então ela faz uns fila de make, tem o salão dela, os ateliêzinho dela lá. E aí, só que nos tempos off, vamos dizer, a partir da manhã até as 3 da tarde, ela dá um suporte no site, ela fica no site. Da hora. Então, toda uma questão de atendimento, essa parada, entendeu? Mais as agências e que cuida também do marketing, Instagram, essas paradas. Então, aí depois de lá, mano, aí eu fiquei no Costa Silva e no Taquaral, mano, aí os clientes nossos começaram a dividir. Um vai ali, um vai ali. E aí eu achei a necessidade de que não precisava duas muito perto. Entendi. Não tem necessidade. Aí a galera do Taquaral, a estratégia foi, todos os clientes que eu conquistei ali no Taquaral, aquela parte, os caras tinham carro. Os caras podem ir pra lá? Os caras podem ir pra lá. Costa Silva não consegui ir pra lá. Uma galera conseguia, mas a maioria não. Então, todo mundo que descia do busão, às vezes, ali, tal, os negros iam depois. Aí eu fechei no Taquaral e os negros começaram a ir tudo no bairro, mano. Aí formou, aí já era. Aí você saiu, você
Saí do Taquaral e fiquei só no Coque. Quando que você fechou a da Paula Bueno? Paula Bueno eu fechei em final de 2019. Durou uns 8 meses, 9 meses. Não, um ano. Um ano. Um ano. Acho que no começo de 2020, acho. Mas fechou mais porque uma tava... Não, é, porque eu olhei, peguei os dois custos assim, mano. Falei, mano, na moral, mano, aí tá dividindo, aí o Costa Silva começou a faturar a mesma coisa que ela. Eu falei, onde é mais fácil eu fechar e fazer o cliente ir? Aí eu olhei pro Taquaral, tinha a lista de clientes, falou, mano, a galera vai lá. Dito e feito. Aí eu fechei no Taquaral pra ficar só no Costa Silva. Só que quando eu decidi fechar no Taquaral, mano, o Bandeiras começou a me convidar. Ô, vem pra cá, fecha aí, vem pra cá, a gente tá sabendo, tal, da sua marca, tá. Falei, não, mano. E eu sempre tive esse preconceito de bagulho de loja de shopping. Você é louco, aluguel, 10 conto. Já. Como que eu vou pagar um aluguel de 10 conto? Tá louco, mano. Não, vem pra cá, vem pra cá. Falei, não, não tem condição, tal. Não, vem pra cá. Falei, vocês querem que eu vou mesmo? Se chegar nesse valor aqui, eu vou. E era um valor surreal, assim. Tipo, mesmo, tipo assim, se os caras aceitarem, eu vou. Aí, de tanto convite que eles fizeram, falei assim, ó, né, vai subir a proposta lá pro comitê, mas não vai aprovar, não. Falei, se quiser que eu vou mesmo, sobe. Aí, isso em 2020. Aí, no que subiu a proposta, mano, a mulher ligou pra mim chorando. Falei, mano, acredito. Aprovou. Rolou. Eu falei, é mesmo. Aí, o que eu fiz? No que eu fechei o Taquaral, já fui pra lá. Tá ligado? Sua amada. Deve ser ela. Aí eu fui pra lá. Eu fui pra lá, aí toda a negociação no shopping, aí fui também de, mano, meti o louco. Você pegou praticamente as coisas que tinha. As coisas que tinha lá, nem fui pro Costa, fui. Aí eu fiquei no Costa e no Bandeiras. Fiquei com as duas. Aí era, mano, aí eu vi também que aquele lado do Bandeiras é outra cidade, mano. Os caras nem vêm pra cá. Não. Ah, não tem o que fazer aqui. Não tem, mano. Se for ver, eles não tem o que fazer aqui, cara. Não tem, lá tem tudo, mano. Nem que vem pra cá é porque trampa pra cá. Sim, agora vim fazer compra. Sim, velho. Essas porra. Ela fala, não tem porque eu preciso. Sim, velho. Isso eu fui aprendendo, mano. Eu fui pegando esse know-how de, pô, mano. Geografia. É. Mano, a galera aqui é daqui, mano. É outra cidade. É outra cidade aqui. Os caras não param ali da John Boy e não vai pra lá, mano. Vai no bando do Dom Pedro, não. Ah, tanto que a proposta do Bandeiras é deixar o mini Dom Pedro. Pra galera. Sim. E tá se tornando, tá ligado? O Nica Dom Pedro? Mini. Mini Shopping Dom Pedro. Ah, tá. Que hoje o Dom Pedro tem tudo, né? Então, enfim. Aí, eu fui pro Bandeiras, no que eu fui pro, assinei o contrato em março de 2020 no Bandeiras. É, 7 dias depois. Pandemia. Falei, mentira. Pandemia. Aí nós ficava ainda, ah, não vai chegar aqui essa parada, não. Vai não. Nossa, deu... Aí eu assinei, mano, na moral, nunca esqueci, dia 7 de março, assinei o contrato, 28 de março, todos os shoppings lockdown. Falei, mano, aí eu já liguei e eu tinha assinado o contrato. Falei, na boa, já rescinde, nem abre. Tinha multinha, essas paradas e tudo. Falei, mano, nem abre. Aí o shopping fez... Aí o shopping queria tanto que eu ficasse, mano. O shopping queria tanto que eu ficasse. Falei, mano, pode fazer a obra aí durante 4 meses. Sem pagar nada. Sem pagar nada. Pode fazer. Falei, ô louco, vou ficar. Aí fiquei, fizemos a obra toda, tal, tal, tal. Mas mesmo assim, aí inaugurou 5 meses depois. Que deu uma leve liberação de público e 6 horas por dia. Horário certinho. 6 horas por dia só. Inauguramos mesmo assim, mano. Mesmo assim, então, tem vídeo no céu. Aí tem fila, assim, ó, negada pra entrar na loja. Uma filona. Hora, é, em pandemia, mano. Sim, da hora, mano. Aí eu comecei a pegar o gosto de shopping. Falei, meio pandemia, é, mano. É, meio pandemia, mano. Não, em faturamento, você é louco. Falei, não, mano, é isso aqui. Aí não desfiz do Costa, fiquei com Bandeiras. Aí fiquei com as duas, começou a surgir os convites de franquia. Com duas lojas, e eu já sabia que isso ia acontecer. Porque, mano, os caras olham assim, porra, duas lojas. Os caras tá crescendo. Vou tentar catar uma franquia agora. E aí, a minha meta meio assim era, tinha prioridade. Comecei a receber convite, tinha de cliente, fielzão mesmo, há mais de 3 anos, e de parceiro meu, de infância. Eu falei, ah, não, demorou. Aí peguei conhecimento, fiz conhecimento tudo no YouTube, como é que funcionava a franquia, tudo sozinho, mano.
tudo sozinho. Sem suporte nenhum. E aí, fiz lá, joguei na planilha as paradas. Falei, ah, vou vender isso aqui. Tá ligado? Uma franquia isso aqui. Chave. Colocava os preços dos bagulho, arara, estoque, tá, nananana. Pegava a taxinha minúscula ainda pra mim. Hoje o nego fala que era absurdo o preço que eu vendia, mas hoje eu sei. E falei, tá bom, vamos abrir a terceira. Aí abri a terceira franqueada, que foi a do Proença. Aí depois a Americana me procurou, e depois Maringá, Paraná me procurou, e depois Sumaré. 6 lojas. No meio de pandemia vendeu 6 franquias. Pandemia, mano. 6 franquias. E Proença abriu logo na sequência que abri. Não, Proença abriu antes de mim, antes do Bandeiras. Quando eu assinei com o Bandeiras, o Proença já tinha assinado comigo. Mano, quando você abriu no Bandeiras, no Proença, foi um pouquinho depois que eu me mudei para aqueles lados. Porque eu moro para lá hoje, né? É, o Proença moro... abriu em março. O Proença abriu em março. É, nós mudamos para casa lá em... Fevereiro. Não, começo de março também, final de fevereiro, começo de março. Porque nós mudamos para lá, deu 3 semanas, deu a pandemia. É, deu tempo que nós vamos fazer festa, hein? É isso mesmo. Deu tempo de nós fazer uma festa. Uma festa. Foi, foi uma festa em casa que foi sábado, dia 16, dia 18, que deu o bagulho da pandemia. Nossa. Mesmo. Que, o lockdown, pá. Putz. Não, mas foi nessa época aí. Mas, enfim, aí quando começou a surgir os convites, mano, aí eu não. Mano, eu queria ajudar todo mundo. Às vezes até meu erro ser um puta coração bom. Aí fui ajudando, mano. Não, faço por tanto. Só cobrava, mano, de verdade. Só cobrava bagulho da arara, cabide, tal. Só que aí foi criando um... Chegou num... Pô, muita loja, tal. Aí os caras começavam a pedir, tal. Meia pandemia. E todos que entraram em meia pandemia foi meio todos cientes de um risco, tá ligado? Uhum. Na cabeça de todo mundo ia passar rapidão. Ia passar rapidão, aí o bagulho não ia. Aí o que deu? Veio a primeira onda, a gente foi a primeira marca de Campinas a lançar máscara. Foi a primeira marca. E eu fiquei receoso, fiquei uns 2 dias assim, sem dormir, porque eu tava com medo de bagulho de crítica na net. Pô, vocês vão querer aproveitar do bagulho, entendeu? Ah, vocês querem usufruir de uma pandemia pra... Mas, mano, o bagulho do empreendedor, parceiro, é aquele negócio de o se, que não é que falou. Mano, vou... Só vou... E eu tinha que fazer isso, porque eu não tava vendendo roupa, mano. Ou faço isso e seguro todas as lojas. Sim. Ou... E as máscaras segurou. Nossa, velho. Aí que eu tive a ideia de juntar com a Casa Ronald McDonald's, de cada máscara comprada ia ser uma doada. Aí a galera abraçou. Tinha até fila, mano. Antes de abrir a loja, a galera... Nossa, né? Vendeu, mano. Na moral, mais de 50 pau de máscara. Ô, louco. Caralho, que da hora, mano. Máscara, hein? Máscara. Máscara. Nego que vai pra comprar duas já, mano, porque tá ligado. Máscara. E a galera queria, mano, várias cores, tá ligado? Ah, me dá amarela, laranja. Uma rosa, uma tinha laranja, amarela. Viu? Laranja? Tinha laranjona, Moscou, bonita. Ah, não sabia, mano. Aí, as máscaras segurou tudo, mano. E todas as lojas. Segurou a minha, segurou a do Costa, pro resto, ela foi segurando. Foi segurando. Segunda onda veio, pum, deu uma seguradinha também. Só que na terceira onda... A máscara já não... O tiozinho da rodoviária já vendia por 3 reais, 4 conto. Quando nós lançou, nós vendia 15, porque nós sabia que, eu sabia que tinha um custo da doada ainda. Entendeu? E mesmo assim tinha margem boa. E na hora, quando lançou as máscaras, a galera queria andar com o bagulho combinando. Não, preciso ter uma vermelha, uma azul, uma estampada, sim, uma preta, uma não cinza, uma branca. Já tava sem conto de máscara. É. O lote. Sem contar as empresas, mano, que pediu pra mim, fazia 100, 150, 200 máscaras. Estouro. Aí ia vendendo. E tudo o login da Respect. Tanto que na época da pandemia, mano, apareceu uma pá, mano, no jornal. Máscara mesmo. Porque os negros davam entrevista de bagulho de mercadinho, essas paradas, uhum. E os caras tinham tudo, né? Saiu o login da Respect. Aí seguramos nessa fase, só que a terceira onda deu esse BO aí, mano, de tipo assim, pô, não tinha mais o que fazer. E eu sabia, falei, mano, se vinha a terceira... O bagulho vai estralar, porque não que tem foi mais... Foi começo do ano agora. É. Fase roxa. Isso, foi a roxa. Nossa. Foi a roxa. Aí na roxa, mano, sobrou só as minhas duas lojas. Ficou só as duas. As quatro franquias não aguentou. Por causa da fase roxa. Sim. E eu tinha essa noção, porque, mano, os caras não vão conseguir. Porque
Tinha a margem da primeira onda das máscaras, da segunda ainda, pô, tava meio hypadinha as máscaras, mas a terceira já não era mais novidade, qualquer um vendia máscara. Mano, até na padaria tinha máscara, nada a ver. De qualquer lugar tinha máscara. Um monte de máscara pendurada. É. R$3, R$4. Eu entrava no busão vendendo máscara. Então já não era mais. Qualquer lugar, o mais barato o nego ia comprar. Sim. E é, pelo menos, mas a estratégia minha segurou a primeira e a segunda. Foi bom. Só que aí a gente ficou na contagem regressiva de o negócio acabar logo. E tinha que acabar logo para todas as lojas voltar a tempo. E aí vai, estoque vai baixando, você vai vendendo produto barato, só para aliviar, pau, as contas, tá, não. Mas aí, tipo assim, todos saíram conscientes, sabendo que não foi nenhuma coisa da parte nossa. Sim. Foi tudo bem e tal. Uns até cogitaram futuramente reabrir. Então, assim, foi bem, não foi nada de, ai, pô, quebrou, ai, não virou, porque, mano, vendia, tá ligado? De não, respect. Se fosse a pandemia, tinha estourado. Sim, hoje, mano, na moral, hoje, mano, se não fosse a pandemia, não ia ser menos de 10. Porque eu terminei, mano, quando eu mandei a nota oficial no Insta, que nós tínhamos fechado 3 lojas, eu recebi mais 3 convites. Espírito Santo, Rio de Janeiro e Rio Grande do Sul. Pra abrir. Eu falei, mano. Falei, mano, como assim? Vocês querem abrir loja? Tipo assim, aí eu brequei. Aí eu brequei e falei, não, você vê como eu sou ganancioso, parceiro. Falei, não, deixa quieto. Aí eu falei, mano, quer saber? Pra incrível que pareça, ficou minhas duas lojas. Você tá, a do Costa Silva tá aberta. Então, aí eu fechei a do Costa recentemente, estrategicamente, opcional, pra somente trampar nos shoppings. Porque um ano de shopping pra mim, mano, foi muito bom. De, tipo assim, qualquer coisa vende lá, com uma pedra escrita respeito, os caras compram, tá ligado? Da hora. É, criou um know-how já. Sim, né, mano. Sim, a galera se familiarizou, tá ligado? E aí eu falei, mano, é isso que eu quero. Eu até brinco com os caras, tipo assim, tem nego que pergunta, pô, mas por que que você tomou essa decisão? Mano, eu jogo de exemplo os caras, tipo assim, mano, você é um jogador de futebol, você começou na base, você joga Série D, mas qual que é o seu sonho? Qual é o seu objetivo? Você quer jogar qual liga? Sim. O cara, não, quero disputar uma Champions League, uma Libertadores, um Brasileirão. Então, você tem que focar naquilo e mudar de ramo. Sim. Ou preciso, então, para eu jogar uma liga dessa, preciso jogar numa Série A, que é onde que vai me dar mais retorno. Sim. Aí, onde hoje me dá mais retorno é o shopping. Né? Isso. Sim. Que dá mais retorno é a sorte. É o shopping. Não que... Tanto que demorou. Eu já estava com essa decisão tomada um ano atrás, quando 6 meses depois do shopping, que eu vi... Mas eu não queria se desfazer do Costa por causa onde que o bagulho mesmo. Eu peguei lá, tá ligado? Mas, mano, a vida tem que abrir mão. É, são ciclos, né, é, mano? É, ciclo, exato, essa é a palavra. São ciclos. Tanto que eu postei lá, a galera entendeu pra caramba. Pô, foi uma das fotos mais curtidas que teve minha, do pessoal. A galera, pô, não, obrigado. E eu, aí também, pra essa decisão pra eu ficar só no shopping, mano, eu vi que eu quebrei barreiras, tá ligado? Porque os negros do Costa já tava indo pro shopping. Porque no shopping tinha mais variedade, lá tem um iscão pra você tomar, um gin, tem toda uma identidade maior que tinha no Costa. Então, no Costa eu não conseguia entregar a mesma identidade que tinha no Bandeiras. Então, aí a galera começava a ir pra lá, porque tinha mais coisa, podia ficar na resenha, tem um sofazão lá e tal, e a galera ficava lá. Então, a galera do próprio bairro já tava indo pra lá, mano. Eu falei, quer saber, mano? Eu vi que eu quebrei mesmo. Aí eu falei, ah, mano, acho que agora é a hora. Aí peguei e fechei, foi... opcionalzão mesmo. Não foi nada bom. E aí tomei essa como meta, mano, pra mim, tipo, ter... Mas é, mano, tipo assim, eu vejo pô, a Kings, mano. Sim. Ou eu lembro, tipo, a Kings há 13 anos atrás, 14 anos atrás, tinha uma loja da Kings aqui no centro, de frente pra GM ali. Tinha aqui? Tinha, mano. A loja Kings foi a loja meio que... Eu conheci o Tinho, que é, né, um grafiteiro de Paulínia, que ele trabalhava lá e ele... Ali, eu vivia ali, eu morava em Valinhos, estudava no Carlos Gomes. Aí eu saía da escola, ficava ali na loja. Aí ele vende umas latas de spray, pá, conheci o Igor, pá, não sei o quê. Aí ele saiu, focou lá em São Paulo, mano, você é louco. Depois o cara Sim. veio com o shopping, pá. Tanto que hoje até a própria meta dele é essa. É, tipo ele assim. Ele franqueou o bagulho e, mano, é só um shopping que tem. Sim. A garantia é muito grande. É como se no shopping, mano, a gente pagasse o tráfego pago da internet. Então a galera tá toda ali. Só que aí a gente atinge diverso público. Sim. Aí tem que torcer pra passar uma galera do público e entrar, tá ligado?
É que na internet, no tráfego pago, você consegue direcionar. Mas é muita gente. Aí, a galera não sabe, mas teve vários... Quer mais água, mano? Vários... Ah, não, mano, ainda não. Bruno, você consegue? Ah, mas se ele vai buscar... Tá boa. Por favor. Dá um salve lá na... Você tá de roupa de Shaolin aí hoje? Shaolin Chan. Shaolin Chan hoje. Shaolin Chan! Abre o zóio, hein, aproveitar esse momento aqui que nós deu uma pausa, te entregar o seu presente aí da sua tabaco. É mesmo? Tem presente hoje? Olha lá. Não, um só um presente, como um presente customizado aí, ó. Presentão foda. Você não... Pra você presentear alguém. Mas o presente é pra você, ó. E também tem os adesivos aí da Rap Lab, o meu, você me cobrou aquele dia. Monstro. Pronto, monstro. Agora você não precisa. Tem o meu do Rapcast, o do Aran e o da Rap Lab. Família, só aproveitando aqui pra também dar uma moral aí pros nossos parceiros da Só Tabaco, tá? Eles sempre estão fechando com a gente, deixando um presentinho aí pros nossos convidados. Então, se você quer comprar com a Só Tabaco, você pode entrar aqui na descrição do vídeo, entrar no link e ir direcionado diretamente para o Instagram, ou se você quiser digitar aí soh.tabaco, você pode chamá-los lá. Eles têm muitas coisas, muitas variedades, tudo de headshop, slick, tesoura, chavador, cuia, tudo, eles têm de tudo. Também para você que fuma tabaco, tem vários tipos de tabaco, eles têm um tabaco só deles, já picotadinho para quem prefere. Então, chamem eles aí no Instagram, ou se você quiser também comprar, ir lá, trocar uma ideia, conhecer os meninos, que eles são muito gente boa, sabem de tudo, assim, tudo que você tiver de dúvida sobre todo esse mundo das tabacarias e essas coisas todas, você pode perguntar para eles, que eles vão te ajudar, eles são muito empenhados, são muito legais, são muito simpáticos. Inclusive, um abraço aí pro Marcinho, pro Nick, pro Brisa e pro Jean. O Jean, inclusive, que fez o desenho. Ele sempre faz uns desenhos personalizados para todos os clientes, pá. Então, vocês podem encontrá-los tanto na Casa Rap Lab, eles estão lá com a gente, fechado, tanto quanto também a partir de agora no... Opa, cuidado aí, vida. Você pode encontrá-los também no Antes em Breve, de frente para a PUC. Eles abriram uma nova loja lá, estamos muito felizes por eles. Estão no progresso, merecem muito, trabalham muito. Então é isso, família, comprem com a Só Tabaco. Fechou? É isto? É isto? É isto? Aí, Gabriel. Tá chegando, hein? É pra ele, né? Ele prometeu. Pra e pra você que não é inscrito no canal, por favor, se inscreva muito. Muito. Inclusive, tá rolando uma promoção aí, família. Rap Lab Respect, demorou? Nós queremos bater 1000 inscritos. Então, você que é inscrito do canal da Rap Lab, e você tá assistindo esse episódio em algum momento, seja hoje ou até dia 20 desse mês, você tem 10% de desconto na loja da Respect, fechou? Do Bandeiras. Você. Hã? É a do Bandeiras. Ou no site. No site não dá. Dá se a gente ativar algum cupom de desconto. Vamos ativar, vamos desenrolar. Vamos. Depois nós desenrolar isso. Rapcast. Fechou. Rapcast. Aí, família. Então já vai ter um cupom também pro site. Vocês podem comprar. Só vamos pedir uma coisinha para vocês. Fortaleça a gente. Tira uma foto aqui do vídeo ou da live, se você estiver assistindo agora. Posta no seu Instagram, marca o Rapcast, marca o Lucas, marca a Respect também. Fechou? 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 Comprei destes? Capite? Capite? É isso? Aí, vai fazer essa? Já? Aí, ó, 10% de desconto. E quando nós bater 1000, tem sorteio? Não, 1000 não. Não, 750. Quando bater 750, tem um sorteio de um cartão presente de R$150. E quando bater 1000, vai ter outro presente aí, viu, família? A meta é dobrar a meta. Isso. Entendeu? Você vai no boi? Eu vou. Vai lá, então. Prossiga aí. Hã? Vou então. Vou emprestar e vou no banheiro também. Mas nós tinha parado. Fica à vontade. Nós tinha parado, vida. Nossa, nem sei onde a gente parou. Falando tanta coisa já. Falando bastante. Mas, mano, o real start mesmo de você querer entrar no mundo do empreendedorismo foi
naquela fita que você falou, dar um bongo lá, daquelas marcas, isso aí foi molecote demais, não? Sim, mano, foi... Vamos dizer, acho que foi aí que picou eu mesmo essa parte do empreendedorismo, foi aí, entendeu? E tipo assim, mano, se um dia eu tiver uma marca, eu vou pensar nessa galera que tá... Que, pô, sofreu. Tem essa dor que teve igual eu, tá ligado? E tipo assim, pô, quando eu vou poder ter uma mão que antes ainda, no processo? Digo não hoje, mas tipo assim, a galera às vezes olha, mano, às vezes a galera, os caras compram roupa falsa porque o cara não vai ter condição. Tá. Exatamente. Ligado? Ele não tem condição. E tem muita gente que julga isso ainda, isso, né, mano? Falando, mas... andando com tênis torto, é, mas camisa... você não sabe a condição do cara, tá ligado? E aí foi meio que pensado nisso assim, tipo assim, pô, e aí só do cara tá com uma peita da Supreme falsa, mano, ele está se sentindo bem porque ele tá com a peita do... E aí ele vai poder pertencer a uma tribo. Exatamente. Entendeu? Então aí eu ficava, e aí essas coisas que foi em cima, eu, lógico, a minha foi em cima da Umbon, que não trocou ideia. Uhum. Mas hoje, chegou, sei lá, há 3 anos atrás, também eu pensava assim, pô, mano, queria ter um dia uma peita da Supreme, um da Bape. Pô, mas como que eu vou ter uma peça dessa, tá ligado? Porra, só quando eu ganhar tantos por mês, só quando eu tiver bem de vida. Aí surge essa opção de você poder antecipar esse sonho da galera. Pô, posso te dar uma roupa de qualidade pro cara com preço justo, entendeu? Que aí que vai se familiarizando com a galera também, que é a galera nossa, né, mano, do street. É, mano. Exatamente. Entendeu? Que tipo, galera do street. Ainda hoje assim, mano... A gente vê muito, pelo menos eu vejo muito em evento, mano. Tem boy, cara, que os caras querem se vestir igual a nós pra ele poder pertencer a nós, respeitado por nós, mano. Sim, muitos. Demais, mano. Vi isso lá, não, né? Tava falando lá dos 12. Demais, velho. E você vê assim... Pô, pro cara que nós trocou ideia aqui antes, tem nego, às vezes o cara é... Não que a casa não recebe todo mundo, mas às vezes ele vai se vestir, ele nem é tão street assim, tão rua, mas ele vai se vestir daquele jeito pra ele ficar tranquilo no... Poder se sentir, às vezes. Exato. Até mais, pô, agora eu tô se sentindo... Mais ambientado. Pô, ambientado, né? Entendeu? Sim. E aí que começou esse hype desse street assim, sim, que vai, não tá no pico ainda. É, eu ia falar, eu ia entrar nessa brisa agora, mano. Não tá no pico. Eu vejo muito essa parada aqui. Não tá no pico. Mas eu acho que falo pra você ainda que nós tá até um pouquinho longe do pico, mano. Porque tem muito pai ainda. Sim. Tá, é, esse reflexo da, do, você falou dos playboy, pá, tá querendo migrar, tipo, até pelo estilo das roupas. Mano, sem maldade. É até uma parada que às vezes nós acaba vendo os caras querendo falar as gírias. Sim, você vê que é forçado, viado. Tá ligado? Tipo assim. Não sabe nem como aplicar a gíria na frase. Nossa, tá ligado? Então, tá ligado? É uma parada. Os caras. Teve um dia que eu sei que eu venho pra que eu falei, mano. Eu falei, mano, né? Não, você pega um bagulho e marcha, parça. Ele marcha. O que é de comer? Marcha. Seu carro quebrou? O que aconteceu? Mano, tem vários lugares que eu e o Renan chega que se chama de boi, mano. Uh-huh. A galera entende nada. É. Fala, nossa, mas boi. Você também fala boi, sim, fala. Fala. É, tipo, aí, nossa, tem vários lugares que os caras falam, nossa, mas boi, mano. Boi. É, mano, eu acho que, tipo, mas enfim, voltando. A galera tem essa... Eu acho que não a galera, não. O mercado tá começando. Não que antes não tinha, pô, até teve aí, teve umas marcas, mas o mercado acho que tá começando a olhar e valorizar mais. Aí todo mundo quer, tá ligado? E é, isso é até perigoso, até certo ponto. Porque é que nem você fala. Aí tem marcas de street... Tipo, até independentes que, mano, pô, aí a marca já, uma camiseta é 180. Sim. Tá, tipo assim, aí o mano, porra, aí o molequinho que é de quebrada já não... Que é o hip hop, o moleque que gosta, pá, que faz um grafite, ou que dança, ou que faz uma rima, um MC, pá. O cara quer ter, mano. Nossa, vai pra ele ter, o bagulho tá lá, mano. Mas, pô, você não é da mesma cultura, não deveria ser acessível, sim, tá ligado? Então, eu acho que a sua estratégia, a parada como você pensa, assim... Você falou pra gente de manter esse público, é muito importante, mano, porque você dá a oportunidade de um mano que tá entrando na cena, que tá começando agora, que tá querendo se... Às vezes o cara até é um pouco mais velho, mas ele tá querendo se inserir, tá ligado? Na, sim, parada. Você dá acesso pro mano. E querendo ou não, mano, tipo, acho que a moda se trata muito sobre acesso. É, tipo, o que a gente faz na RepLab se trata muito sobre acesso. Acesso é você poder permitir que pessoas...
circulem ou utilizem daquele determinado produto, etc. E que ela se sinta parte de algo, tá ligado? Sim. E que ela não precise, tipo, se endividar e não precise... Tudo que nós já falou aqui. Que é em cima daquele lance que a gente tinha conversado, mano. Que, tipo assim, mano, como... Pô, uma marca independente... Qual a oportunidade que uma marca independente vai poder desfilar no Fashion Week da vida? Nós trocou essa ideia. Quando que uma marca independente vai poder... Você ouviu falando da Casa de Criadores? Já. É uma antes, né? É. Uma antes do Fashion Week, então. Ah, mas ainda tem que ter uma antes. E uma... Talvez uma antes. Pra, como se fosse... É, então. É igual o futebol, você tava falando aí, você tem que passar pela base pra chegar no profissional. Exato. Só que também isso aí, esse problema aí também, né, já vai resolver. Aguarde! Bum! Não vou falar muito não. Porque foi lá esses dias, já trocou as ideias. Não vou falar muito não, deixa pra lá. Depois a gente volta. Espera. Depois a gente volta. Mas é sobre isso, de tipo assim, tudo vem com essa tática de tipo assim, não tática, mas tipo visão de tipo, pô, quando eu vou poder ter uma... Sim. Quando uma marca independente vai poder ser valorizada ao ponto de estar num bagulho de um tamanho de um Fashion Week? Mano, se não tiver um artista por trás, um cara forte com dinheiro, nunca. Mas aí se trata do negócio, eu falei, de liga. Você começou na Série D, Série C, Série B, você tem que ir, mas pra você ir crescendo, precisa ter gente vendo. Mano. Sim, que ninguém nunca vai olhar pra nós aqui. Vai ter os negros que olham, mas qual o tempo que você vai demorar pra isso, entendeu, acontecer? Até olha, mas tipo assim... Quem olha com medo, parceiro, não, de você crescer. Mas eu acho que ele tá falando, tipo assim, tipo, os caras grandes olhar e... Sim. E tipo, querer te reconhecer. Vai olhar, mas mano, até aí você já camelou tanto, mano, tá ligado? Tipo assim, eu acho que nesse processo deveria ter... Sim. Etapas, tá ligado? É, sim. A brisa que nós já trocamos. Não, não adianta. Ideia. Eu ia falar umas paradas, mas se eu falar também, já dá explana. Algum... É, explana, não, nem precisa. É da hora você dar de surpresa. Você é muito calculista, mano, nesse bagulho que você faz. Demais, até muitas vezes. Mas, tipo assim, calculista em cima do risco. Eu sempre tenho plano... Não, mas pode acontecer isso aqui. Não, mas pode acontecer. E se... Não, mas pode acontecer. Aí eu sempre penso no pior. Então vamos pensar no pior, porque se o pior acontecer, nós tá tranquilo. Ou aconteceu o A, estouro. Uhum. Todo mundo sorri, entendeu? Mas nessa parte eu sou bastante calculista também, muito até. Não, mas é importante. Tem que ser, né, mano? É importante. E, mano, conta umas histórias da hora aí da Respect, coisas que já aconteceu que, tipo, marcaram você, assim, pá. Nossa. Referente à marca. Deixa eu pensar agora. Que acho que nem se falou do Darlan Cunha ter chamado, foi uma... Sim. Uma parada. Que mais? Como é? Ajuda aí. Histórias malucas. Deixa eu ver. Ah, tem bastante de cliente, mano. Tipo assim, o que aconteceu? Vou tentar lembrar uma. Uma engraçada. História engraçada que já aconteceu. Mano, tinha uma que eu tava pensando esses dias, que eu dei risada no carro, que eu lembrei. Ah, mano, talvez eu lembre no bate-papo aqui, conforme a gente conversa. Mas, tipo, de imediato, assim, eu não tenho uma, assim. Mas, tipo assim... Coisas que é importante talvez a galera saber, tá ligado? Sobre certo ponto assim que você chega de falar e você pensa em parar de... Primeiro conselho que eu dou assim pra galera, tipo assim, mano, a galera que tá começando, mano, não larga o trampo do nada e já vai, tá ligado? Esse, ó, eu já sou uma pessoa de um argumento diferente. Totalmente diferente, meta a cabeça e vai. Eu sou maluco, mano, tipo assim, eu sou o tipo de pessoa que não tem plano B, mano. Sim. Pra mim, tá ligado? Uhum. Tipo, na minha vida, eu tenho levado minha vida... Coisas que eu comecei a entender isso, que na minha vida não tinha plano B. Que tipo assim, mano, vai dar errado se eu deixar dar errado, tá ligado? É, eu sou o cara que tipo assim, mano, quando eu voltei pro Brasa, eu arrisquei tudo, mano. Eu neguei um trampo de 5 mil reais pra falar que eu era artista sem ter um trampo fechado, tá ligado? Sem ter. Você é mais no mete o louco mesmo. Não, sou total mete o louco, tá ligado? Mas é eu acho que, tipo, são formas diferentes e tudo bem, tá ligado? É a forma de pensar, mano, tá tudo bem. Acho que são as duas formas... Tá sussa. É, mas é legal a gente falar dessa parada. São dois pontos de vista que, no final das contas, tá dando mega certo. Exato. E fé, tá ligado? E acabou, né? Tanto que é por isso até que, tipo, fica...
rola esse bate-papo, porque o cara tem uma visão, você tem alguma visão, tem uma visão. Porque eu vou passar pra galera o que aconteceu comigo. Sim, sim, sim. Não, e é muito massa. E nessa parte de. Que entra nessa parte de calculista. Tipo assim, a galera em 3 anos, às vezes, quando deu 3, 4, a galera, mano, mete o louco, sai do trampo, mano. Eu falo, não, mano, e aí, se eu sair, e aí? Quando que. E se não. Tipo assim, porque, velho, eu tinha uma despesa fixa. Aí eu ia ter uma pressão de vender tantos por causa da minha despesa fixa. O que me deu tranquilidade é que eu tinha meu salário fixo e eu tinha tudo que era lucro e eu pegava tudo aquilo e retornava. Sim. Então a bola de neve se tornou maior porque eu já tinha meu dinheiro, tá ligado? E, mano, e nessa época foi uma corrida do caralho, né? Mano, tava falando pra minha amiga hoje, Camila. Uma amiga dela mandou pra ela assim, ai, mano, eu vou sair do trampo aqui e vou focar, vou abrir minha loja de roupa. Eu trampo menos. Ela até mandou, kkkk. Vai, filho, eu tiro isso como exemplo do meu amigo, tá? Dá respeito. Ela é, dá respeito e tal. Mano, horrores. Tá ligado? Trampar às vezes, mano, é que. Trampar pra vocês, trampo 3 vezes mais. Não, mano, tipo assim, eu. Pô, eu que desenvolvo a coleção, não abro mão disso, tá ligado? Às vezes eu já deixei de viajar pra um lugar. Trampo. É, mano. Foda de fazer. E antes, mano. Pra você desenvolver a coleção, mano, você tem que fazer um estudo. Então. Não é só chegar lá e não, mano, coleção, tem, né? Todo um, às vezes tem plataforma, tem alguma parada, tem um site que te mostra que vai ser tendência, a cor que vai ser tendência. Uhum. É, tem certos países que começa lá primeiro e depois vem pro Brasil. Não é sempre, vai ser atrasado. Sempre, vai ser. Não, sempre, as coleções sempre foi assim. Saem lá, sempre. Tava falando mesmo. Pro Boi esses dias agora que a molecada, tipo, nas músicas começou a falar, pelo menos aqui no Brasil, começou a falar de Air Jordan. É Versace, Gucci. Sim. Eu vi clipe de 10 anos, 12 anos atrás, ó. Os caras já estavam trajados de Gucci, vida. Exato. Já tava de Air Jordan, sim, no pé, exato. Ó. Exato. Não, sacou? Eu falo assim, até nos bagulho que nós usamos assim, mano. No dia a dia. Uh-huh. Tipo, ó, que nem o tênis da fila. O tênis da fila pegou mesmo aqui em 2019, mano. Foi. Mano, eu cheguei na Irlanda pegando o final do bagulho da febre. Lá. Em 2018, eu cheguei lá no final de 2018 pegando o final da febre lá. O bagulho foi pegar aqui no Brasa mesmo, assim, de pocar, de ser recorde de venda. Aquele branco, tá ligado? Todo branco. Sim. Papo, no final de 2019, alta. Mano. É. No final de 2019. E lá o bagulho já pocava, tipo, muito, mano. Começo de 2018. Então o bagulho, você ter esse estudo, tá ligado? Você ir buscar, pá. É um bagulho, sim, que, tipo, é trabalhoso, mano. Caralho. Sim, pra caramba. E aí, tipo assim, e entra na parte que a gente trocou ideia do valor, mano. Também, tá ligado? Isso aí, pô, tem gente que faz um Ctrl-C, Ctrl-V, uhum, de coleção. Eu faço talvez um Ctrl-C, Ctrl-V do que tá usando lá fora, eu sei que já chega. Então, às vezes, a gente sempre fica sempre atento do que tá lançando, do que, uhum, vai lançar, e eu trago pra cá. Tanto que tem uma outra parte da Respect que eu trago, que é tento trazer uma qualidade da Supreme, uma malha boa, uhum, um preço em conta pra galera. Sim. Entendeu? Tanto que essa golinha aí de 3, 4 centímetros, é, mano, nós fomos uma das primeiras a fazer aqui também. E a gente trouxe, porque lá fora isso já, essa gola, ó. Sim, já é usada há muito tempo. Muito tempo. Sim. Agora eu vou vir com uma maior. E aí, da Rap Lab é assim também. É isso, mesma fita. Mesma fita. E ela é pita que você olha. Que tá de respeito, e a hora que você olha, você vê, porra, street. Você já se familiariza. Associa. Não, e outra, mano, você é louco, o bagulho é mais da hora. Tipo, sim, pra mim é um acabamento mais grade. Sim. Essa golona aqui é vibe demais. Sim. O bagulho é grade. Não fica caralho. Pá, né? Tipo, sarrando no pescoço assim, ó. É, sabe, é. Umas golinhas. Não, ela, eu gosto. Sim, eu também. Eu também, eu gosto. O tamanho bastante. Mesmo, tipo assim, eu acho que é. Vou lá deixar um bagulho arroz, diferente, né, mano? Vou lá na loja gastar um dinheiro. Quero ver. Vou lá na loja gastar um dinheiro. Será que vai? Ainda tem quanto de desconto? Ah, 5. Ainda tem bastantinho. 5. 2. Você que é parceiro, vai, tá. Ô, bom. Ele é cheio de piadinha. Ixi, você tá até gosto. Controlado aí, mas o bicho é. Não, pra ele me tá vir. Tá ao vivo. Tem que ir de boa. Assim. Às vezes eu tenho que me contentar pra fazer minhas piadas aqui. Parça, mas até nisso, tipo assim, eu às vezes a galera tem gente que me acha. Os caras tentam me julgar sem me conhecer, tá ligado? Porque, mano, por eu ser muito assim, mano, eu gosto de ambiente. Mano, eu gosto de um ambiente descontraído, tá ligado? Igual antes de começar. E tipo, mano, eu escutei aqui pro Ramil, falei, o quê? Não, mano, vai bater, vamos dar um jeito. Vamos
vamos bater. Pior que vamos bater. Pegou o bagulho na hora. É, de tipo, mano, tipo assim, não gosto de bug de luta, assim, fica muito pá. Então aí, às vezes, isso na minha vida, mano, eu às vezes eu brincava com a pessoa e a pessoa não era igual eu. E a pessoa, pô, moleque, uma pra frente, pô, brincou assim. Então isso foi me deixando meio retraído, uhum. A me dar liberdade, que nem, mano, hoje eu já sei que eu posso brincar com ele, que eu já vi a pessoa dele. Sim. Quando começou a trocar ideia também, vi, pô, né? Tanto que depois eu brinquei lá com a parada. Falei, ah, vou provocar o Maicon, entendeu? Porque eu sou assim, eu sei, mas eu, por isso que eu sei que é suave. Exato. Eu sei que é suave. Aí se eu dou um, o cara já não gosta, beleza, eu não brinco de novo. Então, às vezes é tipo assim, a galera, não, mano, eu limito nada dele. Não, eu sou na minha, até a pessoa me dá liberdade. Tipo assim, pô, ah, você descontrair também, você é da hora, então eu vou zoar também. Então, aí quando não me dá essa liberdade, eu fico meio fechado, tipo, fica na minha. Sim. Por já acontecer gente que não curtiu, tá ligado? Pô, me conheceu hoje, já tá tirando. Ah, mas sempre tem umas palavras. Sempre. Você sempre foi comunicativo pra caralho? Ah, mano, eu gosto, parece. Tanto que tenho, depois, tanto que eu falei pra você, amanhã tem treinamento lá. Que eu vou dar pra galera, mano, eu gosto de ensinar, tipo, eu gosto de público, tá ligado? Eu gosto de falar. E, tipo assim, talvez pelo meu pai também é muito, assim, comunicativo, gosta de ver de dar a mão, ele vai abraçar, ou se ele não vai dar a mão, tipo, eu sou assim também. Da hora. Então, isso eu tenho uma facilidade normal, tá ligado? Tipo, mano, é muito, porque eu tô fazendo um bagulho que eu gosto. Tanto que futuramente, pô, se a Respect crescendo e crescendo, bombar pra caramba, mano, eu penso em, mano, vou dar um... Pegar uma galera que tá começando mesmo e falar, mano, vamos, chega aí, vou ensinar vocês. Tá, você brisa nessa parada? Eu briso. Tanto que na parte, chegou na parte da pandemia, mano, eu cheguei meio que montar um pré-curso, assim, nessa parte de Hotmart, tá ligado? Uhum. Mas não era nem tanto assim, pô, era levantar grana? Pô, era também, mas era mais o meu desejo de querer. Eu recebo, mano, eu recebo muito direct, parça. Ontem eu recebi dois, mano. De nego que tá começando, e os caras me seguem, eu nem saí, não sei que o cara segue, tá ligado? Pô, mano, da hora, mano, ô, me espelho no C, na Respect e tal. Ô, eu passei numa confecção que a Respect já fez lá nas antigas. E eu recebo esse, mano, e quando dá, eu mando o áudio, tá ligado? Uhum. Eu falo, mano, faz assim, isso, lógico, eu não vou dar tudo de mão beijada, mas, sim, mano, eu dou uma força. Salve, ô, mano, vai lá, mano, faz assim, acessa aqui, que entra aquela parada nossa aqui de, tipo assim, mano, vamos fortalecer, quem dá pra fortalecer, não fortalece. Uhum. Então eu penso assim, mano, futuramente, pô, criar uma escola mesmo, tá ligado? Agora, é importante, pô. É, porque, tipo assim, tá crescendo muito essa parada de marca independente. Tá muito, ainda bem, mano. Tá muito. Ó, eu sou uma pessoa, mano, que... Você não vai ver. Camiseta, só se for de time. E olha lá. Ganhada ainda. Isso, comprada. Ganhada. Sim. Esquece, não compro, mano. Não vou comprar. Ah, Supreme lançou, sei lá, mano. Exato. Uma monta... Só se for um bagulho muito assim, tipo um collab com a Montana, Supreme, cara. Supreme com a Montana. Montana que é uma marca de lá. Aí eu vou comprar, porque, tipo assim, não é pra usar, é um bagulho colecionador. É gosto, colecionador. Mas, tipo assim, eu, mano, eu briso muito no quê? O meu dinheiro é investimento, tá ligado? Sim. Mano? Tipo, eu já sou pobre. Eu não tenho acesso, tantos acessos. Sim. O que eu tenho de acesso é a minha grana. Uhum. O que, aonde eu vou aplicar? É uma escolha, né? Aonde eu vou aplicar minha grana? Eu posso ser um investidor, mano. Eu posso investir, tipo assim, o Renan montou uma empresa, eu posso investir o meu dinheiro e comprar uma peça do cara, assim como vários investiram em você. Sim. E eu acho que a gente tem que ter esses. Eu vou investir, vou continuar investindo minha grana numa empresa que contrata um prédio lá em Taiwan, paga um dólar por dia. Tá ligado? Para os caras produzir 1.500 peças, para ir a peça chegar aqui. Você vendida. E eu pagar 150 conto, mano. Postão absurdo. Tá ligado? Tipo assim, não vou, mano. Eu prefiro, tipo, muito mais usar uma marca independente, fortalecer o corre de alguém. Mano, você pode ver, quando você me trombar, eu vou estar com uma... Se muito tivesse essa cabeça, parece... Nossa. Se eu não tiver com a roupa da Rap Lab, eu vou estar com uma roupa de marca independente, mano. Pode partir. Renan sabe, mano. Não compro, ó. Desde que eu voltei pro Brasil, mano. 2 anos e 1 Dá uma abertura na visão, né? Ô, mano. Eu não comprei, mano. Eu não comprei uma roupa de marca. Sim. Pra não falar que eu não comprei, eu acho que talvez eu tenha comprado um tênis da Vans. Que é um tênis, né, mano? Não dá pra ficar também comprando um bagulho. Foi, mano. Mas dá pra ficar sem tênis também, né? É. A galera tem que ter essa... Eu palestro, eu falo pra... Palestra assim, né? Com meus amigos, eu falo, mano. Eu só compro de... Marca independente, meu mano. Porque é o minha grana, tio.
Sim. Eu vou investir minha grana nos meus, mano, nos meus parceiros. Exato. Mas tem que fazer o dinheiro girar entre nós, mano. Exato. Porque, tipo assim, ó, por exemplo, a mesma fita. O cara vem cobrar o meu trampo de grafite. O cara, ele vai contratar o cobra, aí o do cobra ele paga. Exato. 200 mil. O meu, ele não quer pagar 10 mil. Isso eu falo na loja, mano. O nego, tipo assim... Tipo, tem várias marcas lá no shopping. Mano, o cara já entra na loja com uma sacola de outra loja que o cara, que nós sabe o valor, o cara pagou X. Tipo, não tem que dar desconto sem o cara pedir. E, mano, esse é o preço. Sim. Tá ligado? Sim. O cara sabe quem ele tá investindo. Ele diz, pô, na loja X ele comprou? Então, peraí. Sim, então aqui ele também tem que comprar, mano. Exato. Que entra muito isso. É, a galera, infelizmente, eu acho que esse é um, infelizmente a galera não pensa assim, mas esse é uma parada que eu falo, acho que foi até essa conversa que nós teve, não sei o que eu falei, mano, tá aí a oportunidade de mudar, foi pra você que eu falei, foi pra um outro cara que eu tive uma reunião esses dias aí, e aí o cara falou, mas pau, eu falei, então, mano, aí, ó, você tá me dando um problema, mano. Resolva, você tem a oportunidade de ser o primeiro a fazer, mano. Sim. Marcha. Tá ligado? Exato. Tipo assim, pense diferente. Então, eu acho que nesse caso, no, tipo, você tem uma marca independente, a RepLab, nós tem a nossa marca. Aí tem outras marcas. Aí nós criar uma parada, tipo, de nós começar a conscientizar a galera. Fazer de catar 10 marcas independentes da cidade, por exemplo, e nós fazer uma campanha de, tipo, invista seu dinheiro em você mesmo, tá ligado? Tipo, nos seus parceiros, invista o dinheiro nós por nós. E nós fazer rodar o dinheiro entre nós. Porque aí eu compro do Luquinha, o Luquinha ganha uma grana, o Luquinha logo pode pagar o meu trampo também. Irmão, pode investir o dinheiro dele. E de você falar, mano, um bagulho de história assim, mano, você vir falando, eu lembrei de uma aqui. Tinha nego, mano, no começo, que não comprava pra não fortalecer. Porque os caras, às vezes, não queria que o bagulho desse certo, sabe, tá ligado? Mas o cara queria ter porque todo mundo tava tendo. Aí, acho que eu comentei com você. Aí o cara ia e comprava no site. Falou essas dessas. Só que no site quem separava nas antigas era eu. E saiu o nome do cara. E eu via diversos, tá ligado? E, tipo assim, isso é um ponto que tem que tocar. E, tipo assim, hoje tem muito nego assim, mano. Tem. Não vou comprar pra não fortalecer, pra não ajudar. Porque eu sou fã do corre do cara, mas, tipo assim, deixa onde ele tá aí. Mano, tem vários que nunca colou na casa da RepLab. E eu sei que quer ir. Eu sei, tá ligado, mano? Eu sei que quer ir lá. Uhum. Morre de várias. Fala aí. Vários. Posso listar uma lista de uns 50. É mesmo. Não vai, mano. Porque, tipo assim, não quer que o bagulho vai, mano. Torce sim, o nariz. Sim. Desculpa. Vai ficar se mordendo aí. Desculpa por ter vindo, viu? Não, mas é tipo assim, mano. E Um brinde, né, filho? Um brinde àqueles que não querem ver a gente bem, tá? Se hidratando com uma água, tranquilo. Toma aí, né? Ó, viu como eu penso em você? Sempre bonito. Aquele dia lá, você pensou em me deixar louco. Hoje eu pensei em deixar você hidratado. Isso. Mas aí eu prefiro ficar louco. Nossa, do que hidratado. Mas eu fui lá. Eu tô com você. Pô, eu saí de lá, mano. O cu de energia. Mal, outro dia que ruim. Nossa, aí louco, mano. Por isso que demorou. Na real, porque aquele grafite era pra eu ter feito em um dia. Você chegou na casa outro dia e falou, tomar no cu, o que me deixou louco lá, mano. Por isso que eu não consegui terminar. Então, quantos copos de uísque que eu tomei? Foi bastante. Cachaça. Tomei uns 5. Ia, acabava aí. Ah, deixou à vontade. À vontade. É. Mano, né, foi embora que horas? 5 horas da manhã. Hora, mas só raiando. 5 horas da manhã. Oh, desculpa, tá. É. Sorry. Nossa, não aguento. Ele falando um pouco, ela tava assim, olha aqui ela mandando mensagem, que horas. Aí putz. Nossa, e nós ficamos mó resenha também, né? Ela conversou bastante. Tá. Aí a Débora aguentou, deitou. A Débora dormiu, mano. Ela saiu uma hora da loja, ela deitou no. Naquelas banquinho do shopping, do corredor. Grandão, deitou lá e ficou. Desmaiou já. É, foi bom, mano. Leva aí da próxima vez. Então, pô, próxima vez vai ser essa semana aí, ó. Ixi, vou chegar tarde de novo, 5 horas. Não, vai lá também, se quiser. Já faz companhia pra Débora, né? Já pede um. Vai lá também. Viver, grafitar. É, já me ajuda também. Já. Acaba um pouco mais rápido. Começou a fazer grafite comigo, mano.
É mesmo? Renan faz grafite. Desde mesmo. Quando o Boi voltou pro Brasil, comecei a fazer. Começou isso. Nessa, tipo, ia comigo nos rolês. Ficava olhando. Aí eu falava, Boi. E também só olhando. Me ajuda a preencher. As primeiras vezes foi pegou, só olhando. É, as primeiras vezes foi só olhando. Aí o Boi falou, me ajuda a preencher aí, mano, porque tem tipo, que fazer não sei o que, não sei o que. Eu falei, rápido, firmeza. Tá e pish, ajudava. Aí meio pai, não tava certo. Eu falava, não, mano, faz assim, ó. É. Aí ele. Mano, ia... mas esse bagulho também eu não entendo. Quando eu olho, eu falo, como que o bagulho não expande? Não, os caras acham que é só chegar na parede e ficar. É. Lá, mas não, o bagulho tem um jeito certo, velho. Começou a fazer, mano. Porque você fazer de qualquer jeito não vai ficar da hora. Não Bruno tampa direito, tá ligado? Tem toda uma técnica mesmo. Bruno tá com os cria, tá com os cria. Começar. Os cria. Tá com os cria, levando tudo junto. É, mano. Eu sou essa pessoa, mano. É isso eu mesmo. Quero... Nosso tio tem vários netos. Eu tenho uns fios aí, mano, no grafite. É? Ó, o Renan é um. O Romeu. O Romeu é outro. A Ares é outra. Quem mais? Tem mais fiote aí. A Ares, nossa. Quem mais? Kael gostou também. Kael faz umas tag até o hoje. Coisa que a gente comentou. Hã? O Labarca. Labarca. Labarca é meu fiote também. Da hora. Monstro. É. E esse aí faz questão de toda vez, mano, falar, mano. Acho isso mó da hora. Sim. Inclusive, Labarca, um beijo no seu coração, mano. Viu, Labarca? Moleque mil grau, ele foi lá. Nossa, na galeria ele lá. Ele fez lá, mano, aquele quadro, ele fez um quadro pra mim, monstro. Tá na sala do meu pai. Ele foi trocando uma ideia com você lá na galeria. Não, mano, ele foi lá só por causa de mim. Da hora. Ele foi lá pra ver minha exposição, pra ver minhas telas, ficou lá, pá, e depois foi embora. Não, ele é gente finíssima. Eu tenho, mano, tenho três telas na minha casa lá, dele, que se você colocar uma em cima da outra, não dá o teto. O tamanho das telas. Tá é mesmo? Tá telão, tchau. Tem uma tela lá, que é desse tamanho. É mesmo? A maior tela eita, que ele já pintou. A hora. Aí ele vai expor lá na galeria, Replab, ou na galeria, na casa Replab. Soltei mais um spoiler isso, do que tá por lá. Galeria, fazer uma união aí. Não, da é galera. Que nós já fez, né? Uhum. Rap Lab Gallery. O espaço da Casa Rap Lab hoje, quando a gente fez a parceria com os caras que eram dono antes da gente, a gente tinha montado a galeria. Nós tinha uns 17 quadros com os meus. 13, é isso mesmo. Tinha 13 de outros artistas e 17 meus espalhados. Agora tá, eu devolvi alguns. Agora vai começar a fazer um acervinho de novo. Da hora, massa. Deixa eu falar pra você. Vai liberar aquela parede no meio da loja lá, papai? Fazer um negocinho? Vamos, um bala mesmo? Vamos. Nossa, tá liberado. Primeira vez que eu fui lá, já fiquei vamos de olho. Vamos, porque os caras não. Ficou namorando na parede lá? Lógico. Primeira vez ele já falou ali. É. Ali, tem engasgo, né? Ali dá também. Ali, Marcos, não dá também. Não, qualquer hora ele vai chegar lá pensando bem esse chão aqui, acho que é. Não, mas ele chegou já olhando pra cima, assim, ele. Pô, mano, nossa, ali, mano. Normal. Eu sou zoião. Lugar, mano. Né? Ô, você anda com ele de carro, velho. Tem que ver, mano. Ele é aqui, assim, ó. É. Pô, já quase caí várias muro vezes. E parede. Eu fico olhando, maquinando, veio. Eu, tipo assim, ó, que nem prédio. Eu tenho mais de 80 prédios catalogados, mano. Com endereço, foto. É mesmo? Nossa. Pra pichar? Vagabundo. Não, tô zoando. Talvez. Não pode roubar a escada, né? Só não pode roubar a escada. Nossa, não leva a escada dos meninos, que depois vai tomar choque pra descer. Faz um remember. Eu falei pra você dessa cena aí, não, né? Tomei um choque esses dias, aqui no centro, fazendo um vandalismo. Conta o mesmo, gente. Essa é a minha vida bandida. Fui subir num barato aqui no centro, aqui com o parceiro, pra nós catar a lateral de um prédio. E aí roubaram nossa escada e o Bruno ainda que salvou nós. Como assim roubaram? Roubaram, porque tipo assim, nós bateu a escada e pra nós subir ficou em cima do bagulho pra nós fazer de lá, a escada ficava, porque tipo, nós batia o pé pra pegar, tipo, esticava aqui e batia o pé pra... E aí não tinha como... Então a escada não era o suficiente ainda. Não era. Nossa. Aí nós deixou a escada na sorte de alguém não levar, mano. 1h da manhã... Então deu azar. Nossa. Os caras, em 20 minutos, os caras levou a escada. Foi 20 minutos, né, Bruno? Que eu saí de sua casa. Foi 20 minutos, 20, 30 minutos. Mas você é poucas, não tem medo? O quê? Tem medo de altura, essas paradas? Eu? É. Você é louco, mano. Eu picho faz 18 então, anos. Então, mas tipo, não tem? Tem, mano. Nunca tive. Tipo, eu e meus dois primos. Porque eu comecei a pichar por causa de um primo meu. Mano, era muito atentado. Quem que na época, mano, um famosão que morreu, caiu, que caiu? Funk. Ele. Na verdade, que antes do funk teve outro. Não, foi que é o Bob. Outro, Bob. Agora. Ah, o Bob. Bob.
O Bob, aí depois o Bob morreu em 2003. Tudo, qualquer canto tinha, mano. O Funk e a Trita morreu em 2007. Caindo também, né? Ô, falei final de semana com os moleque monstro do Picho. Aguardem, o ano que vem nós vai vir com um livro sobre a pichação da 019. É mesmo? Vou unir os mais um dos RGS. Não unir, né? Mas eu vou mais entrevistar vou entrevistar todo mundo. Essa é uma bíblia, barato, cuzão. Não, é. Essa data, mano, assim. Eu tenho umas presas, mano. Eu tenho presa de 15 anos atrás, mano. Os moleques têm presa de 20 anos atrás. Ela vai tirar aqui em Campinas fotos. Tem uns picos com um picho de 20 anos atrás até hoje, mano. Ralinha ainda, mas você consegue ver. Eu acho ver, que mano. Campinas foi um dos grandes polos perdida assim, aqui da street rua, art. Hein? Tipo, quando se fala picho, Campinas foi embaçado, mano. Tinha uma época. Foi tinha... não, mano. Eu falo pra você que até hoje, tipo, hoje mas tem foi muito mais, menos. Ah, nego foi de mais. Sampa comenta mas dos moleques daqui de Campinas, menos. Mano. Os caras comentam de lá? Os caras de Sampa, que é pichador monstrão, comenta dos moleques daqui de Campinas. Os moleques lá de Campinas é embaçado, pá. Tem uns moleques aí, ó. Da parte dos fora de hora, os Homem-Aranha. Poetas, terapia, patrões, pares. É, até hoje. Só picho louco, aí, tio. Tipo, na parte dos RGS, Tóxico, Hits, Ibope, Atrito, Na Fé. Tá ligado? Que é os moleques que tá, o Conex, Malas, Marmota. Tem vários moleques aí que os caras até hoje tá metendo marcha. Vários. Cara, ativos, que é bastante. Ó, ativos. O Ativos era do lado do seu bairro, mano. Era. Né, não? Nenão, aí era o Nenão, o Walter, o Tiki, o Tiki veio depois. O Walter, Nenão. Verdade, tudo ativo. Baltão, tinha... do Dog? É. Da hora. Tinha Nenão. Você conhece o Walter, né? Bom, eu conheço. Uma saudade de comer o hot dog. Mas ele parou, né? Parou. Com o bicho, sim. Parou? Parou, com o bicho. Com o bicho? Com o bicho, sim. Não, fala que sim, é queimar o carro. Não, é que ele parou assim, não faz na rua, mas tipo assim. Ah, ele sim. Direto já fui no em breve. Eu vi. Ah, ele tava lá, só fazendo a tag, ele tava sim. Com o bagulho lá, ele não, mas na rua ele não faz. Mas essa vida louca aí já é. Ele até fala que os moleques chamam ele, mas ele fala, ah, mano, pô, tô trampando aí pra caramba, sim. Tá, não tem mó. Aí não faz mais. É isso. Eu não briso mais fazer também muitos, não. É, mano, é que tipo, a cabeça fica muito focada, né, mano? Sim. É disparada. Você prioriza, né? Sim. E aí acaba, mas eu sinto natural, saudade. Né? O que você gostava de fazer quando você era moleque? Vamos falar um pouquinho de você agora. Eu, parceiro. Gostava de jogar uma bola? Gostava demais. Você é perna de pau ou você desenrola? Mano, eu operei o joelho, ligamento, jogando amador de Campinas. Mas jogava bem? Ah, mano. Tá no YouTube. Posição? Tá no YouTube, hein? Tem uns lances no YouTube. Que posição? Jogava pra onde? Joga no YouTube aí. Não, eu jogava. Ah, tinha. Jogava, joguei lá no. No Primavera. De jogar um amador lá também. Joguei uma partinha um pouquinho também. Primavera da Tuba? No Cofa. Hã? Não. Ô, mano, não. Eu joguei num time que tinha uns moleque que era bom, mano. Que era lá do Costa Silva. Nossa, como que era um time de futsal e um time de campo, mano. Vasquinho eu joguei não, também. Não era um time do Costa Silva. Mas tinha vários moleques. Mano, era de salão, tinha o time de salão, tinha o time de campo. Eu jogava no time de campo. Caralho, mano. Pureto. Não, esqueci o nome até dos moleques, mano. Os moleques eram boleiros. É. Gato. Nossa, agora eu não vou saber o nome dos moleques. Do lado com a Silva, os moleques. É. Ali tem vários moleques. Eu gostava do bastante, gato, mano, de jogar bola. Mas depois que eu operei... Operou novo? O ligamento. Não, operei o ligamento, rompi o ligamento, jogando amador. Aí eu operei pra voltar, no que eu fui voltar, rompi de novo. O mesmo. Aí já tava pegando a marca, tava crescendo. E quando você opera, mano, você fica mais ou menos uns 6 meses precisando de um suporte, tá ligado? Sim. Aí eu falei, ah, nem a palma. Ou eu opero e paro, e paro, a marca começa a crescer e estagna de novo. Ou eu... Prioridades, é, né? Prioridades. E quando eu fiz assim a minha cirurgia, eu voltei a andar com 2 meses. Ainda tem também cirurgia. Menisco ligamento e também. Ligamento. Eu também, menisco e ligamento. Geralmente quando vai o ligamento, o menisco vai junto. Eu voltei a andar com 2 meses e a jogar bola com 10. Aí eu já fui, eu voltei a jogar bola com 8, 7. Que minha perna foi... Segundo o cara, falou, mano, ela não tava toda recuperada ainda. Tipo assim, na verdade eu voltei, eu joguei 15 minutos. Ela passou a jogar 15, eu joguei 15, parei. Só que aí o mano machucou e os negros já tinham ido embora, era só site. Aí eu fui entrei no lugar do mano, só que a perna já tava fadigada. Já. Fria. Aí fingi que ia pra lá, fiquei aquela jogada de corpo pra driblar o cara, o joelho ficou,
Estralou de novo. Nossa. Isso é, nessa aí até o goleiro escutou. Falei, já era. Bagulho é foda, hein, boi? É embaçado. Dá um estralo, cuzão. Ah, mano. Ah, eu nunca... Dorme. Parece que tá estourando um cabo mesmo, sabe? Não, isso aí é acontecendo no meu pé, mas no joelho... Meu pai tem os dois, sabe? Mas ele era antes. Mas isso do joelho vem de tudo meus parentes, mano. Meu pai, meus... Todos... Três tios. Caralho, mano. Minhas primas. Mano, falar pra você, já era pra eu ter zoado, mano. Eu não sei como que eu não zoei. Porque, tipo assim, eu sou cheio de fazer graça, tá ligado? Sim. Tipo, então faz assim com a perna toda hora. Aí quando eu era mais novo, ainda mais. Hoje nada mais, não faz mais nada. Hoje só cai. Porque chuta a bola e cai, não tem força. Mas eu nunca tive esse problema, mano. Não. Eu já ouvi falar, porque, tipo assim, eu tomava muito leite quando eu era criança, tá ligado? Então, tanto é que eu nunca quebrei. Nunca quebrei. Mano, nunca quebrei. Ó, teve um. Até achei esse de um raio-x. 2017. Fui jogar a bola também, fui subindo uma bola com o cara de cabeça. Cabecei a bola, na hora que eu caí, tipo, o cara. Eu caí primeiro. Aí o cara caiu, tipo, já pisando no meu pé, assim, ó. Tá ligado? Tirou meu pé do lugar, mas não quebrou, mano. E ele pisou mesmo, mano. Ele caiu, o cara mais pesado. Deslocou, ele então. Pisou no meu pé. Não, saiu do pé. O meu pé saiu do lugar. O médico teve que colocar ele no lugar. E o bagulho não quebrou, mano. Tipo assim, não. Só saiu, nada. Só deslocou. É, e foi um bagulho feio, mano. Meu pé ficou. Você não conhecia, não, né? Foi um pouquinho antes de eu conhecer você. Mano, meu pé ficou inchadão. Passo, o meu ombro, eu achei aqui que foi tinha quebrado. Fita, aqui, ó. Ele saiu do lugar, que eu caí. É, o cotovelo aqui saiu do lugar. O meu ombro. É, que eu tava olhando pro ombro e falei cotovelo. Ele saiu do lugar, assim, e eu fiquei assim, até aí no médico. Aí eu fui no médico, tomei uma injeção aqui e ele... Que injeção nada. Tipo, ele saiu do lugar, mas não quebrou mesmo, também, mesma fita. Mas eu fiquei lá, assim, ó, quase um mês. Aí eu já ouvi essa parada aí, tipo assim, o cálcio, o pá, não sei o que, ajuda. Sim, eu também ouvi falar. Eu comi a sua mãe... É, cozinhar feijão com prego pra ter ferro? Isso é coisa de vó pra caralho. Né? Meu barato era de cozinhar uns pregos pra você comer, meu filho. Tá muito magrinho, tá muito fraquinho. O feijão com ferro. Foi de louros. Ô, mano, você tá curtiu? Tá curtindo? Pô. Passar os recados, vida? Bora. Mano, não mandou tem pra muitos ali, recados ó. Assim. Ju? Ah. Lê. Nada a ver, mano. Não, Ju? Não tá tendo mais tantos recados. Os recados são pouquinhos. Graças a Deus, que ficava uma hora lendo só recado aí quando tinha um... Então, nossa, eu falei pra ela, eu falei, não, mano, vamos tesourar uns recados aí, porque, nossa, não, eu já não tava... um pouquinho mano, só, mano. Nós começou dando dois recados. O último dia que eu dei uns recados mesmo, eu dei foi logo. Nossa, 15. Teve uma vez que, não, que eu já, no, já tava embananando, mano. Já não ia. Misturava tudo. Já não tava da hora. Eu falei, oh, não, vamos tirar os recados, vamos só os básicos. É, o não mais importante, tipo, importante. Da semana mesmo, mesmo, o que tá acontecendo, o que passou, passou. Fé. Foi. Eu vou passar os recados aqui, aí a gente já dá uma lida nos comentários e resenha um pouco. Fechou, fechando. Fechou? E aí, cunhada, você tá curtindo? Tá suave? Já tá? Você é louca, cunhada é zica, rápida. Era, na hora. Aí, ó. O site é com ela. Pô, vamos continuar metendo marcha aí durante a semana. Vamos. Claro. Mais, quantos mil visualizações elas vai bater? O recorde tá em 1.700. Que veio aqui? É, o vídeo, o nosso vídeo do Rapcast mais visto hoje tem 1.700 views. Dá meta pra até mim. Até dia 20, nós vai bater quantos? Do Genésio. Do Genésio, o segundo é o da Dona Mar, com 1.600. Ah, o casalzão foda pra caralho. E aí, Luquinha? Eu vou bater esse número aí. 1.800? 1.800. Vai ser nosso. Vou divulgar. Quero nas ver, redes sociais. Então, nós vamos tacar a marcha essa semana aí, até dia 20. Você vai ver. Aproveitando o cupom, eu também vou. Vai família, dá aquele salve, dá uma olhadinha, rapidinho. Assiste lá, conteúdo ótimo. Vem. Já aproveita também, já vai no inscrever. Sim, muito. Essa mãozinha aí mesmo que eu vi lá. A mãozinha? Mãozinha. Ah. Na Paula Bueno. Mano, mas na Paula Bueno, além da mãozinha, tem os grafite, mano. Sabe a... Bombe, mas, né? A 3 Academia, era a 3 Academia? Não. É. Academia lá em cima, lá, que fechou. Não é a 3, a Smart? Não. Ela fechou faz muito tempo, mano. Aí tem vários grafites assim, aí ela tinha uma entrada de vidro, aí tem um murinho branco assim, perto da borracharia. Putz, não lembro. Você subindo a Paula Bueno, lá em cima. Fiz um ali, mano, fiz uma tag Maicon de branco assim, ó, bem aqui embaixo. Não era ali não, viu, gente? É outro Maicon.
Era eu, Cid. É. Assumo, filho. Essa é a minha vida. É isso mesmo. Eu não tenho essas neuroses. Mas faz coisa errada. Olha, eu tinha uma neurose. Uma neurose eu tinha. Eu não falava pra ninguém. Agora já acabou, porque eu já acertei os pontos que tinha, que era o bagulho de eu fumar, tá ligado? Uhum. Que eu não, isso aí é um bagulho que eu nunca apareci, nunca falei. No, nunca tudo no off. Por causa do meu pai, tá ligado? Uhum. Mas aí, fumar o quê? Eu dou um estrago no beck. Você faz isso? Meu Deus! Falei pro meu pai, tá ligado? Nem parecia. Não parecia. Aí meu pai ficou a pampa, eu falei, então agora é suave, tipo assim, não tenho, não devo mais nada pra ninguém, mano. Meu pai ficou firmão também, quando isso ficava de boa. Fiz uma cama de meia pro Renan. Eu tava com o pai também, um Lazarento. Quer que eu conte essa história assim? Conta, lá. Conta aí, rapidão. Contar, porque essa história é da hora. Resumidamente. Na época, eu fui fazer um grafite lá no Dick um dia, e o mano, mó sangue bom, o cara da casa. E aí, mano, o cara apagou um churrasco pra nós, monstro, mano. Monstro, final de semana, sábado e domingo. Aí nós, sabadão, pá. Bebemos muito, mano. Muito e fumamos muito também nesse dia. Firmeza, aí deu umas 10 horas da noite. Isso era no Dick, eu já morava no onde eu tô morando hoje, e o Renan morava no São José. Aí ele ia dormir em casa pra né, poder ir pra lá, que ele ia grafitar também no dia seguinte. Aí nós né, passamos na casa dele, pá, que ele ia tomar banho lá e tal, pegar a roupa dele. Aí nisso que ele ficou tomando banho, eu fiquei lá na sala, pá. Aí do nada saiu a mãe, o pai, a madrasta e o pai dele do quarto assim. Falou, pá, moleque, você quer tomar uma cerveja? Eu já tava muito louco, mano. Eu tava igualzinho aquele dia lá na loja, falando mais que o cotovelo. Aí já, não, demorou, vou tomar. E aí sentamos ali, o Renan foi tomar banho, mano. Aí nessa daí eu comecei a trocar uma ideia, porque eles não conheciam tanto eu, assim, tipo, sabia de mim e tal, mas não conhecia tanto. Nunca tinha parado pra trocar uma ideia mesmo. Uhum. Aí nesse dia, mano, comecei a trocar uma ideia, pá, falei dos planos, tinha falado da Europa, pá, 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 pá. Aí, mano, não sei que assunto que nós entrou. Mas você tá vendo? Tá tomando banho, mano. Nossa. Eu não sei que assunto que nós entrou, porque eu catei e falei assim, ah, que nem a maconha. As pessoas falam, eu e o Renan fumamos maconha. Mas o Renan não falta no trabalho. Eu sustento a minha mãe, sustento a minha casa. Eu tenho uma empresa, tô montando as coisas, eu fumo maconha. Então as pessoas... Aí eu comecei, mano, palestrar, pá, aí ele saiu do banheiro. Bem na hora eu saí do boi, mano. E aí, mano, eu falei mesmo, tá ligado? Daí ficou suave, sim, assim, tipo, eles não embaçaram nada, pá. Hoje nós vamos na casa do Renan lá, pá, até os pais dele. Hoje meu pai fuma maconha comigo. E aí, pai, encosta? Tô zoando, o pai fumando. E aí, pai, encosta? Fala o que é, mas se lá colar lá 5 meses lá e tomar. Então, porque o pai dele gosta das cachaças. Uma caralho. Cachacinha mesmo. E nós vai lá, nós arrebenta. Nós vamos ficar lá tomar umas 3, 4 cachaças. Mas lá em casa deve ter umas 40 cachaças diferentes. Pra mais. Poxa, é mesmo? Tem. Fala é o que eles meio que saboreiam, então, mesmo. Que vê a diferença, que pega aquelas... É, isso que manja. Meu pai é um degustador de cachaça. Isso. Ele não embrasa pra caralho, assim, tá ligado? É que chega uma hora que o cara, tipo, nem faz o efeitão. Ele mesmo degusta o negócio. Tipo assim, ele vai fazer um rango, que agora só mora eu e ele, tá ligado? Uh-huh. Que ele, minha madrasta, largou. Aí meu irmão foi morar com a minha madrasta pra ela não ficar sozinho. Aí ficou só eu e ele em casa. Às vezes ele pega pra fazer uma janta lá, pum. Toma uma cachaçinha, faz janta dele, já é. Depois embrasa na cervejinha dele, vai dormir. Tipo, ele não embrasa no bagulho pra caralho. Sim. É igual o vinho, mano. Tem gente que conhece o vinho, entende e tal. Toma uma tacinha de vinho da janta ou depois, vai dormir e descansar. Exato. Quem que chegou aí, Bruno? Não? Só cuidado aí com... Desligou, não. Você já fica puto. Não, tamo online. Mas então, ainda. Tá tudo bem. Eu comecei, eu ia dar os recados, acabei esquecendo aí pra contar a história. Nada novo sobre o sol. Verdade. A Débora tá até me zoando, eu acho, que nós tá falando. Ah, do nada, né? Muda de assunto, sai falando bagulho, nada a ver. É, ô família, é o seguinte, agora vamos para os recados e é sério. Essa semana, na sexta-feira, nós temos lançamento do Bolt, conexões, produção do André Michelotti. Vai sair um visualizer também bonitão, feito pelo Július. Fechou? Então, se você quiser já entrar no Instagram do Bolt, já deixar lá o pré-save feito. Isso ajuda muito os artistas, fechou? Então já fica ligado na playlist também da Rap Lab. Todos os lançamentos dos artistas da Rap Lab estão lá. Você pode acessar, dar uma atenção. Todas músicas muito boas. Então você pode entrar lá no do Bolt, do Nicão, do Kael, do Bart, do Jezinho, do Kifuri ou do Risco.
e se inscrever lá no perfil deles também no Spotify para ir acompanhando e também dar essa fortalecida para eles. Fechou? Fiquem atentos aí. Outra coisa que eu tenho para falar. Essa é muito boa. É uma coisa muito boa. Quando a gente falou que a gente queria fazer uma festa, família, grande, a gente, muitas pessoas, mais. Só que nós falou que ia fazer uma parada monstra, tá ligado? E quem tá acompanhando aí nas redes sociais da Rap Lab, o que você tá achando, Luquinha? Das atrações? Puta, queria falar umas coisas que vai chegar aí, mas eu vou ficar quietinho. Aguarde as cenas dos próximos capítulos. Família, é o seguinte, anunciamos Rap Lab fora da casa. Demorou um evento que nós estamos preparando para vocês. Vai ser um evento para encerrar esse ano de 2021 com chave de ouro. Não vai ser uma festa só. A gente está buscando proporcionar uma experiência para vocês. Fechou? Então, vocês fiquem atentos aí. Nessa sexta-feira, dia 12, também nós vamos lançar... lançar o primeiro lote, a data já está definida. Nós lançamos aí também já 3 artistas que vão participar do nosso line. São eles: Major RD, Gini Boy, para quem não conhece, é o idealizador ali do Brasil Grime Show. A Nina, também Nina do Porte, lá do Rio de Janeiro, braba. E amanhã sai mais uma atração, tá? Então é assim. Mas não veio para brincar, não. Fiquem ligeiros, dia 12, o primeiro lote está disponível. Vai ser um evento para acesso de todos. A gente passou o dia aí, agora à noite, trocando essa ideia sobre o acesso, sobre a gente dar oportunidade para as pessoas. E o Rap Lab Fora da Casa vai ser uma festa dessa, acessível para todos os públicos, aqueles que gostam da Rap Lab, que gostam daquilo que a gente faz, que acreditam em nós. Não mosca, encosta, que vai ter muita surpresinha ainda nessas semanas aí. Então acompanha o Instagram da Rap Lab lá. A gente está postando tudo por lá. Fechou, família? E para encerrar os recados, Casa Rap Lab, tamo lá, tamo forte. Essa semana tem uma promoção aí na quinta-feira, Double de Gin. Então encosta lá, família, para você poder tomar o seu gin tranquilo. Só nessa quinta-feira, tá? Então... vocês estão convidados aí. Também na sexta-feira a gente vai ter um evento bem legal, que é já um projeto que a gente tem com uns relíquias aí, uns DJs relíquias da nossa cidade. É só blackzada das antigas, só coisa de qualidade mesmo. Os caras é zica, o Binho, o Valderi, o Carlão, o Rafa. Muito obrigado aí, meus parceiros. No sábado também tem rolezão, que é o rolê da Rap Lab. E no domingo de economia criativa, que é um rolê que a gente tem desenvolvido aí. Obrigado, vida. Obrigado. Pode comer o seu lanchinho. Você pode participar conosco. A gente está movimentando esse rolê para que pessoas do Corre Independente, que trampam com brechó, produtos naturais, tudo que você faz que é do seu Corre Independente, a Casa Rap Lab está aberta para você. Uma vez por mês a gente faz esse rolê de economia criativa. Então, se você tem um interesse, dá um salve no Instagram da Casa Rap Lab lá, que a gente já te direciona para a Ju, que é a nossa responsável em resolver isso. Fechou? Relacionado aos horários, de quinta-feira nós abrimos das 5 horas da tarde até as 22 horas da noite. De sexta-feira nós abrimos às 5 também e vamos até a meia-noite. De sábado nós abrimos às 4 horas da tarde e fechamos às 1 hora da manhã. E no domingo, também às 4 horas da tarde, encerramento às 23 horas, vulgo 11 horas da noite, para aquele descansinho para segunda-feira. Entendeu? Fechou, família? Encosta, clima gostosinho, quem já colou sabe, Luquinha já foi. E aí, cunhada? Tem que aparecer lá. Cunhada, conhecer lá mesmo. Qual hashtag, vida? Cuida da casinha. Nós estamos também aí... subindo uma hashtag, a gente vai fazer um material que é assim, foi bem lembrado, viu? A gente, família, tá criando ali um espaço que, pô, é pra todo mundo se sentir em casa de fato. E muitas vezes a gente vê o descaso de pessoas com o nosso espaço, que é um espaço de todos, no final das contas. Pô, todo mundo pode colar ali, você tem uma ideia de um projeto, você pode chamar a gente, vai estar extremamente aberto, a gente abre pra muitas pessoas fazerem coisas lá,
mas a gente acaba se deparando em alguns momentos com esse descaso das pessoas. Então, a gente vai levantar essa hashtag, mais por questão tipo, de conscientização para a galera cuidar do espaço, ajudar a gente, tipo assim, pô, não precisa ficar destruindo, que nem, pô, você pode pichar, mano, você pode grafitar, pode escrever quase todos os lugares, tá ligado? Mas tem lugares que não, não tem o porquê de você quebrar alguma coisa, jogar bituca no chão, que são coisas que isso acontece muito. Então, estamos levantando essa cara. Pode essa citar um exemplo aqui? Que apagaram o cigarro numa taça de... Não, uma taça de plástico e fez um rombo na taça de gin. Tá ligado? Tipo, assim, tipo mano. Nossa. Tá ligado? Tipo assim, tá ligado? Eu passo o bagulho na parede, joga no lixo, sei lá, mas porra, enfiar um negócio aceso numa taça de gin. O bagulho foi um rombo assim, quente, pá, com a parada acesa ainda. Ligado? Aí depois, aí, tipo, começa a ter que subir o preço das coisas, porque o custo começa a ficar muito caro, mano, tá ligado? Quebrando que muita... a cobrar. Tipo, aí vai falar que nós tá virando playboy, que nós quer cobrar. Tipo assim, caro, não, vai ter que cobrar mais caro, tipo, numa cerveja, vai ter que cobrar mais caro numa entrada pra poder fazer essas manutenção aí, porque. Sim. Então, respeitem, pra gente conseguir continuar nesse clima harmônico. Hashtag cuidem da casinha. Fechou? E não já também pra você que tá assistindo. Sigam muito a Respect, sigam o Luquinha também. Comprem muito também. Eu particularmente. Vamos, depois a gente cria eu uma particularmente galera, já uso. Esse é fã, virou fã agora. Já era já desde antes, né? Hoje eu ia vir com a meia, mano. Que eu coloquei a meia ontem à noite. Não vi pra lavar, ainda, hein? Hã? Tá usando? Eu? É. Mano, eu fui até. Fala aí quando eu vou pra casa. Porque, mano, eu tenho. Ele usa meia de batata frita, cachorro. Não vai usar meia da Respect. Mano, eu tenho a meia que eu comprei no Louvre. Fala pra ele. Tá? No Louvre. Batatinha frita, 1, 2, 3. Isso. Eu uso, mano. Eu gosto dessas meias malucas aí. Aí eu coloco uma calça, tipo, com a barra dobradinha. Ou uma calça lá. Aparecendo laranjinha, isso. Pô, no dia a meiotinha fica de plano de fundo ali na canela, sacou? A meia laranja no dia da exposição. Tava. No dia da exposição, eu tava, mas ela tava na canela? Ou você pôs, tava, você pôs calça? Ah, entendi. Aí eu tava de calça, tênis, o Air Max, que é com laranja também. Sim. Calça, camiseta preta com coletinho laranja. Na hora. Grade. Todo Nicolas Cagezinho. Todo Nicolas Cagezinho. Vamos ler os comentarinhos? Vamos. Tá tendo vários? Tem um canto aí. Cadê? O seu aí que aparece primeiro é o meu mesmo? Hã? É. Ah, então tá certo. 21 e 26. É isso. O pessoal já foi todo dormir já, mano. Ninguém mandou pergunta, nada, família. Não mandaram perguntinhas? Não. Só mandaram salves? Salves. Mas tá bom, vamos. Talvez vamos o Luquinha já tenha tirado todas as dúvidas do pessoal aí, né? Ah, falou bacaninha hoje, hein? O outro podcast que você participou foi quanto tempo? Mesma pegada? Foi, acho que uma hora e meia. Hora? Só isso? Mas lá foi, os caras foi bem, falaram pra eu ser mais específico, tá ligado? Sim, bem específico. Porque os caras fez um marketingzinho antes e falaram que tipo a galera de moda mesmo, os negros tá começando. Entendi. Amanhã também, no treinamento de amanhã também, é mais pra, tipo uma assim, outra... como começar, tá ligado? Entendi. Então a gente não chega a falar até o final, o processo até o final. Hoje, mais nossa resenha, descontração. Nosso podcast mesmo. É do povo, né? Vídeo separado. Exato. É isso. Sem script, sem nada. Eu gosto assim também. 2h15 já, ó. 2h15 já o episódio. Aí, ó. Voou também a hora. Resenhando. Vamos. Quer ler? Sei que eu leio. Lê aí, vai. Não tá fazendo nada. Vou ler. Com licença aqui, então. Ó. Puta, já o primeiro aqui é de um cara que não é da hora, mano. Renan Teodoro. O que esse cara tá fazendo aí, fi? Vai dormir, caralho. Trabalha amanhã. Aí teve um outro aqui, ó. Rapcast. Ah, é nóis. Piadinha. Alô, pessoal do Rapcast. Abraço, viu? Obrigado. Olá, galera do Rapcast. Mano, agora tem aqui o nome... os dois irmãos, mas eu não sei pronunciar o sobrenome deles. Tsuchiya. O Fernando e o Felipe.
Tsuxa. Esses aí também, irmãos. Esses aí, mandar um salvão pra eles, mano. Esses aí... Eu tava lá esses dias na casa com o Lipão. Os caras, desde o início também. Desde o início, assim, desde que os caras conheceram a marca, mano, os caras... Tá fiel ali. Os caras é fiel, mano, os caras é fielzaço. Os caras pedem a correntinha até hoje, já pediu autorização pra fazer a tatu. Os caras é fielzão mesmo. Da hora. Pô, na, quando saiu a peita comemorativa que nós lançou 25 só, mano. Tipo, foi um dos primeiros, ele tava lá, e o irmão dele já ligou pra... Falou, mano, já pega a minha e sai bagulho novo, os caras tá também. Eu mosquei, mano, aquele dia que eu fui lá, eu já ter comprado. Você, mas não, moeda, não vou falar bem a real. Eu tava duro. Não. Vem com as verdades, eu gosto disso, vem com as verdades. Eu tava duro, aquele dia lá eu tava conversa mole, não vi. Mas a gente dá aquele jeitinho. Ah, mas... Já vou chegar. Tinha aí, chegado agora, dura, né? Eu tava indo lá pra conhecer o cara, já falou assim, ô, oh, parceiro, pá. Então, né? Obrigado, né? Que jeito, pô, né, da hora tudo, mas tem como... Prazinho, Casas Bahia. Ainda bem que eu conheci ele aqui no podcast, então. Ainda bem que eu conheci. Conheceu, é. Não, mas eu ia chegar, maior cara lavada lá, pá. Ô, mano, pá. No dia da coquetel ainda, aniversário da marca, é, então. Tipo, cheio tem de... como, fiadinho? Uma camiseta que todo mundo tava querendo, limitada. É, mano. Não, mano, é senso, é, né, dá pra meter aquela que nem toda a loja. Eu vou ali, daqui a pouco eu volto aí. É, pô, então, mano, que hoje... Não, é que eu vou chamar minha mãe pra pegar o cartão com ela. Verdade, verdade. Comprei um boné e o Lucas me deu uma meia. Verdade. Estabelecemos um relacionamento. Agora, pra mim, então. Comemorativa, agora, né? Agora falar, tem que ficar esperto. Não, é que na real, agora eu espero não ficar mais. Se tudo der certo, tem eu mais não quero um mais ficar duro. Pela frente. Tem mais um aninho pela não frente. Não quero mais ficar duro. Vai estar bem. Vai estar muito bem. Ô, fiquei sabendo que vai ser uma collab, mano. A respect com o Maicon. O passarinho verde contou. É, falaram antes na pauta mesmo aqui na reunião. Subiu a hashtag. Subiu a hashtag. Respeite Maicon. Esquece que eu falei. Acordou, acordou. O moleque mandou um foguinho. É, Caio Mariano. Salve, salve, meus manos. Famoso. Um beijo, Caio. Salve, B. Caião soninho na torcida. Caião beijoqueiro. Tia. Pera aí, Caião beijoqueiro. Mas, cara. Vamos sumir essa hashtag? Caião beijoqueiro? É, hashtag, posso subir, moral. Posso subir aí, família. Posso subir. Sobe aí, ó. Hashtag Caião beijoqueiro. Família, aproveitando, ó, tô lendo os comentários, dá tempo de mandar pergunta ainda. Agora subiu aqui, ó. Tem já uma galera assistindo de novo, então já aproveita. Quer fazer pergunta? O homem tá. O homem tá na disposição. Fátima Amaral, boa noite. Boa noite. Sei, boa noite, Fátima. Titia. Mandou. Boa noite. Jonatas Pereira, boa noite e salve. Jonathan, salve, salve, irmão. Amanda Moraes, vulgo cunhada. Amorzão, tô chegando já, tá? Segura aí, que já tá aí, tá? Raoni Felipe, boa noite. Raoni, parceirão meu também. O Felipe Rose. Rose, esse também, que tá desde as antigas. Clientão. Salve, meu parceiro, tamo junto, sempre, sempre, sempre. Esse aí também, fielzaço. Tem, mano, se falar vários fiel, tem vários, mas tem uns que tem que destacar mesmo. Os caras. Mano, ele. Puxa, esse aí. Admiro ele também. O Rossi. O Rossi. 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 Felipe. 2E. MC Rossi. Aí, ó, a cunhada falou que já se inscreveu. Boa, cunhada. Muito obrigado. Xande Donato. Monstro. Lancinho. Dos Grills. Aquele lancinho, mano. Ele é esse. Lancinho, é o... boi. É, ele mesmo. Nossa, é que salve. Ô, inclusive... Parça, ele é um, tipo assim, mano, o Xandinho, parça, eu dou, às vezes eu sempre falo pra ele, quando ele lançou o bagulho, parça, eu falei assim, irmão, vai com tudo, porque isso aqui na região... E entra aquela parte do bagulho de preço, o que é preço, que valor? Mano, um bagulho, mano, já é requisitado, tipo assim, um bagulho que a galera aqui não tem ainda. Sim. Vai inflamar ainda, não tá nem no hype, vai inflamar ainda. E, mano, esse é o valor mesmo, esse é o valor mesmo, e poucas, tá ligado? Falei pra ele, mano, mete a cara, irmão, talento. Você é louco. Talento zaço. Mano, não sei se ele já colou na Casa Rap Lab, alguém já falou que já, eu não sei se já. Talento zaço. Eu também eu falei pra ele, eu vou tentar armar uma colaboração com ele ano que vem, que eu já da tenho hora, uma coisa mais desenhando. Tá estourado assim, sim. Tipo, tá... Sim. Pô, fazendo vários. Mas eu falo assim, que ainda mais no segmento dele, mano, dá pra montar, já tem várias ideias já. Tipo, mano, tem o próprio Azapa Rock fazendo assim, aí já dá pra colar um bagulho do dele, tá ligado? Aí Grills, leva pra ele, leva pra todo mundo, mano. Da hora. Mas
Esse é uns grilos pesados, de ouro e... É, Kia Rodrigues, orgulho da vila. Ela mesmo. Ela também ia sempre, desde o início lá. Ela junto, Camila ainda mais, Cami, Tainá. As minas desde 2014, fielzaça. Da hora. Fielzaça. Da hora demais. Márcio Moraes, mandou um salve. Marcinho. Aqui, ó. Brenner Rodrigues Pompeu. Brenão. Zica. E aí, Brenão, vamos ou não? Vamos ou não, tô, Brenner? Tô te esperando, cara. Esqueceu eu também, hein? Ô, meu vai Deus, nunca, hein? O projeto tá desenhadinho. Só vai tô esperando você separar um tempinho pra gente. Marcha. Tirar da meia. Tem como? Nossa, o homem também é... Esse é, ocupado. Esse é. Ultimamente a gente vem conversando muito aí, faz mais de um mês. Uns projetinhos, acho que eu tinha comentado com você. Falou. Uns projetinhos, Felas? Monstro. Fala... Dicção ótima, escreve bem demais. Ideia monstro. Ideia boa demais. Moleque, tem uma ideia boa. É, Mariana Shimamoto. Mari. Também mandou um salvinho. Brenda West, deu tempo de ouvir dar um salve. Cliente também, faz um tempinho também. Da hora. Mário Mariano. Marião. Salve, família Rap Live. Salve, Marião. Pai dos monstros. O pai dos Marião. Perde uma, da hora. Marião. Ô, Marião, Marião. O Marião tem que vir aqui um dia. Marião. Marião, eu tô fazendo esse convite já pra você, né? Vai dar, os caras vão dar um jeito, Marião. Os moleques falaram já cerveja. Que ele é... É, ele é. Vai mano. Ter cerveja. Ele é os caras mais velhos, mano. É. Desenhar disso. Nossa, da Marião, hora. Você é louco. A Brenda West. Parabéns, Luquinhas. Muita luz e sucesso sempre. Valeu, Brendinha. Obrigado, hein? Da hora. Aí o Marião falou assim, olha ele aí, Lucas Fonseca. Arquiteiro, Rebeca Mariano. Minha priminha, Rebequinha. Da hora. Rodrigo Ribeiro Cruz. Também. Ele viu junto comigo, mano, a marca crescer. Porque, tipo assim, ele trampava na logística comigo e ele via paralelo, eu ficava mexendo, tá ligado? No PC. Trampava com você na empresa. É. Aí ele fazia os corre e eu ficava fazendo os bagulho da marca. Esse é zica. Aí, meu mano, você deu uma atenção, é. Ó, cadê? Quem mais aqui? Pô, fala aí o que Chezinho. O Rodrigo falou, cara. Hã? Eu não falei? Não. Salve, Luquinha. Sucesso, brother. Valeu, irmão. Tamo junto sempre. Jezinho. P.A.M. Monstro. É nóis, vida. Você é zica. Salve, Jé. Léo Grego. Leozinho. Salve, Luquinhas. Você é pica. Você também é. Temos vários parceiros, mano. Faz tempo que, mano, essa pandemia deu... Deu um... Sei pra vocês, mas deu um alerta de você ver quem que você vê quem que é quem, mano. E tipo assim, mano. Sei, tipo mano. Assim... Mano, é que, ó, quando eu voltei da... Ele é uns que, tipo assim, mano, independente da distância, mano, o parceiro sempre tava ali, tá. Mano, é nóis, parceiro, tipo, vê que se preocupa, tá ligado? Da hora. E tem uns que, mano, os negros some. E mano, amigo de anos, mano. Eu sou um cara que some. É. Sem motivo. Então, mas é tipo assim, aí, mas numa dessa, tipo, o nego, ele acaba achando até que, tipo, porra, será que é na amizade? Sim. Tá ligado? Não, é, tipo, eu nunca... Mas isso talvez deve ser seu, entendeu? É porque, tipo assim, eu só sigo o baile. Sim. Eu sigo o fluxo da vida e vou marchar. Vai indo. Não é porque, não tipo é que, assim, às vezes não é nem virar as costas pro não, não é de virar as costas. É que só, sim. Tipo acho assim... que virar as costas também é uma palavra muito forte, muito né, forte, não, mas se afastar, assim, tá sim. Ligado? Do parceiro, né? Nem por... De propósito ou porque nós quer. Porque a vida vai levando nós pra outro rumo, né? Não vou isso mentir, não. Acontece eu, natural também. Também, eu, tem, quando eu voltei... Tem. Vários parceiros das antigas do condomínio mesmo, morava lá um ano atrás, hoje eu não converso mais com os caras. Não porque nós tretou alguma coisa. Porque os caras tá vivendo a vida deles, sim. Eu tô vivendo a minha. Mas se nós trombar, eu falei, ei, irmão, como é que você tá? Tá da hora, bacana, sim, legal? É. Sim. Quando eu voltei da Europa, assim, mano, eu falei, mano, se eu quiser fazer o que eu quero fazer, eu vou ter que abandonar várias pessoas, mano. Não vai ter como, tá ligado? É. Eu até falo pro Renan, tipo assim, o Renan era meu amigo antes de eu ir, tá ligado? E quando eu voltei, eu achei que nós não ia mais ser amigo, mano. Porque eu coloquei todos meus amigos que eu andava, eu não queria mandar junto, mano. Porque, tipo assim, eu tava com outro. Eu tava com outras ideias, mano. Eu tava na ideia do progresso, eu queria trampar, eu queria construir, eu queria fazer o bagulho acontecer, pá, marchar. E eu sabia que naquele ciclo ali daquelas amizades eu não ia conseguir. E o Maiquinho vinha com essas ideias de progresso dele, com essas mesmas ideias, os caras falaram, Maiquinho, para com essa viadagem, tio. Olha essas ideias, tipo, mano. Eu era tirado com esses bagulho. Aí eu falei, mano, quando eu vim no avião, mano, pensando. Eu falei, vou abandonar geral, vou fazer o meu corre, vou me aliar, vou com ele saber quem que as pessoas, tipo, dentro do que eu penso, do que eu quero pra minha vida, quem que são essas pessoas, tá ligado? E aí eu fui marchando nesse sentido, mano.
Abandonei várias pessoas mesmo, mano. E não foi, tipo, na maldade. Foi porque Sim. eu precisava seguir minha vida, mano. Precisava seguir meu corre, tá ligado? Já tava chegando uns 29. Até já... mesmo na parte, tipo, vai agregar, não vai? Tá ligado? Tipo assim, é isso mesmo. Tipo, eu vou sentar na calçada, tipo assim, pra trocar uma ideia, qual que vai ser o assunto? Vou ficar Sim. falando de mina? Vou ficar falando de rolê? De Sim. rolê? Vou ficar falando de, sei lá, mano. Tá ligado? Não, eu queria outros bagulho. Então, é um barato que eu meio que me apeguei nessas ideias. Sim, sim. Tipo, meio que... Errado não tá, não. É rumos, né, mano? Sim, sim. E tá tudo bem. Sim. Tá tipo assim, ah, o cara falar um dia virar o Renan, fala assim, mano, pá, firmeza, mano. Tipo, isso o quê? Vou seguir meu caminho, pá. Eu vou tentar falar ali, não, mano, pá, mas dá pra não tentar. Não, puta, é isso mesmo. Então, mano, marcha daqui. Tipo assim, eu esse dia eu fiquei com o Curió. Curió é um parceiro que eu conheci na Irlanda. E aí eu descobri, quando lá na Irlanda, eu descobri que ele morava 600 metros da minha casa aqui no Brasil. Aí nós morou junto lá, pá, e não sei o que, mano. Eu saí da casa dele, quando lá na Irlanda, nós ficou mó parceiro. Eu saí da casa dele, eu vi o Curió mais 3 vezes, mano, na Irlanda. Fiquei lá mais 6, 7 meses, eu vi ele mais 3 vezes, mano. Nossa. Aí eu fui ver ele aqui, tá ligado? Sim. E aí, tipo assim, aí aqui ele também foi pro caminho dele, pá, mas nós sempre tava se esbarrando em alguma fita, pá. Aí ele chegou até a trampar com nós a Rap Lab, aí agora ele foi pra Brasília, tá trampando numa startup em Brasília. Pesada. Fazia 3 meses que eu não falava com o cara, mano, que eu, tipo, não, pá, ele é um cara preocupado, que eu não sou tanto, tá ligado? Se por mim, nós ia ficar 1 ano sem se falar, mano. Sim. Tipo, não, puta, eu queria ligar pra alguém, mano, só na época que eu tava na Irlanda lá, que eu queria ligar pros caras direto, que... Esse eu morria de saudade, né? Sim. E aí, mas quando é esses bagulho da vida, eu... É natural, se mano. A pessoa, porra, me chamar, você é louco, eu até vou te visitar, pá. Só que, mano, eu preciso... Mas você vai responder rápido? Hã? Você vai responder rápido? Eu tô te respondendo mais rápido agora. Agora sim. Pra quem? Não, mano, mas sem maldade. Demorava uma semana, demora uns 3 dias. É mesmo? Ainda falando assim, pô, será que, pô... Ô, mano, sem maldade. Não, mas antes de começar essa vida louca aí, ele respondia na hora, mano. Uhum. Mas é natural. Que agora, mano, que sem maldade, ó, meu WhatsApp nunca tinha chegado a bater, tipo, mais de 120, conversa não lida. Ontem bateu. Tipo assim, aí não dá, mano. Ou você responde o WhatsApp, ou você trampa, ou você faz as coisas. Sim, prioridades, né, mano? É, tipo, e aí é WhatsApp e Instagram, tá ligado? De, tipo, 1 milhão de assuntos. Tem vezes que eu olho assim e falo, mano, não sei nem qual que eu respondo. Primeiro, que é 5 assuntos diferentes, bagulho sério. Ou às vezes é uns 10, o mesmo assunto. Tá ligado? Então, tipo assim, aí eu não respondo, mano. Eu nem vejo. Tipo, que nem eu acordo tarde, eu vou dormir muito tarde. Eu acordo tarde, tipo, 10. Eu também vou dormir tarde, acordo tarde. 10:30. Aí, tipo assim, mano, 10:30, o mundo já tá acontecendo, mano. Eu acordo, eu tenho 40 mensagens, mano. 50 mensagens, tipo, 20, 30 pessoas diferentes falando comigo. A hora que você acorda, mano, eu já acordo desesperado. Sim. Tanto é que agora, ultimamente, eu nem tô pegando celular, mano. Eu vou lá fora, olho o céu, volto, vou pro banheiro. Depois? Aí depois eu vou olhar, mano, porque senão eu já acordo a milhão, já esqueço. Mano, quantas vezes esqueci de escovar o dente, mano? De pegar com o celular assim e falar, nossa, mano, pá, cheio de coisa. Já levantar, sentar na cadeira e Sim. abrir o computador, esquecer de escovar o dente só à tarde. Come, nada. Sim, tipo, é até doença isso aí, fala pra você, mano. Perigoso, não se cuida, né, mano? É, bagulho. Eu sou desapegado, né? Foi pra praia. Mas chegar numa fase. Eu fui descobrir no meio do caminho, mano, que eu tinha esquecido meu celular. Verdade. Na casa da Epilab. Mas eu tava com 3 horas de viagem ali, mano, esqueci meu celular agora que eu lembrei. Ah, o quê? Os primeiros 15 segundos eu fiquei assim. Aí dos 15 segundos pra frente eu falei, nossa, mano, melhor coisa que aconteceu, mano. Foda-se. Mas não tinha nada importante assim? Tinha, tipo, tinha. Então. Nossa, foi o mais importante foi que essas final coisas de semana aí. Que os três sócios não estavam lá na casa. Nossa, eu, nem mano, eu, nem foi, ele, tipo nem minha assim, mina. Mais importante do que todas essas coisas, mano, naquele momento era a minha saúde mental. Eu precisava ficar desligado, mano. Sem falar com ninguém, sem responder ninguém. Fui pensando assim, é verdade mesmo. Mas é, mano, tipo... Senão não desliga, né? Não. Você é louco, né? Se leva o celular e acabar trampando lá ainda, mano. E é muito. Aí, tipo, não ia desligar. Aí eu Imagina, fui... você na praia tentando tomar sua cerveja, o outro enchendo o saco, e você saber que você tem tipo, que responder, aí, mano, porque é um pô, barato já tava importante. Loucão, tomando vários uísques, pai. Aí, tipo, assim, querendo não acasar, aí pra lá funciona de noite. E aí, tipo assim, de noite já tava muito louco, né, no domingo. E aí, como que eu vou responder alguma coisa? Muito louco, pá. Tô fora. Cansado de ter acordado cedo pra papai. Tô fora. Acordado cedo não, porque não foi direto, né? Mas é, mano, eu prefiro, mano, ficar um pouco mais ligado, assim. Apesar de entender que é muito importante. Mano, você gostou? Ótimo.
Curtiu mesmo? Muito, de verdade. Muito obrigado por você ter vindo. Obrigado a vocês. Satisfação. Tenho certeza que a galera curtiu pra caralho ouvir sua história. Eu mesmo, tá ligado? Tipo, O brinde, então. Um brinde muito. Depois de nós, é nós de novo. É nós de novo, depois se de novo. Se não é nós, é nós de novo. E se for nós, depois volta a ser nós de novo. Tá bom? Muito obrigado, mano. Obrigado. Vou pedir, você já deixou um salvinho aí pra galera, mas mais um recado pra molecadinha que a gente fala. Antes de finalizar, dá um recadinho. Galera, primeiramente, muito obrigado aí, rapaziada, por ter me recebido. Pelo que eu que agradeço. E, mano, o que eu sempre falo no final, que é curtíssimo, curto, direto e reto. Desistir nunca foi opção. Nunca será. Ponto. É isso, desistir nunca foi opção, família. E é com essa frase bonita que encerramos o episódio de hoje. É com isso. Com a presença dele. Muito obrigado, obrigado, Lucas Fonseca. Vamos que vamos. Fico feliz que você curtiu e... Espero em breve a gente contar mais algumas novidades que semana vão que vem acontecer aí. Amanhã é o dia de eu tratar as coisas que eu tenho que tratar com você. Fechou. Dentro da minha agenda. Já, só pensando aqui, por cima tem umas 3. Ou mais. Deixa pra tem lá. Tem umas 3. Só de... Três certas, né? Que vai acontecer. Então, família, assim que encerramos essa semana... Um beijo no coração de vocês. Lembrando, segunda-feira nós não temos episódio, tá? Férias. Feriado. É dia de descanso. Curtida, uma descansadinha. Curtam seu feriado também. Esse final de semana, a partir de amanhã, Casa Rap Lab em Costa. Tá valendo o cupom 10% da Respect. Depois a gente estende aí, coloca como fixo. Não, vamos fazer. Vamos fazer faz. Um negócio. Mas isso depende do meu carinha aqui, a gente sentar e conversar. Tudo não, certinho. Vai rolar. Vai acontecer. Demorou pra nós se unir, mas agora vai acontecer muita coisa. Pode pá. Vai. Um beijo, família. Boa noite, coração, boa noite e mais.